todos bem-vindos a essa nossa primeira sessão ordinária de 2016. E para dar início aos trabalhos, preciso ao vereador Glenn Martins que faça a pensão de voto. Vereador Vilmar Silvestre, por gentileza, em substituição ao vereador Glenn Martins. Vereador Bezer, vereador Ederson Lopes, vereador Vilmar Silvestre, vereador Bispo, vereador Mauro Massimiliano, vereador Landim, Eli Rosa, Miguel Marrola e vereador Sargento Pereira. Qual é o suficiente, senhor presidente? Concordo o suficiente, sob a proteção de Deus, declaro aberta a presente sessão. Solicito ao vereador Alfredo Landim que faça a leitura do texto bíblico. Quão numerosos, ó Senhor, os que me atacam. Quanta gente se levanta contra mim. Quanta gente se levanta contra mim. Muitos dizem, comentando a meu respeito, ele não acha a salvação junto de Deus, mas sois vós o meu escudo protetor, a minha glória que levanta a minha cabeça. Quando eu chamei em alta voz pelo Senhor, do Monte Santo, ele me ouviu e respondeu. Eu me deito e adormeço bem tranquilo. Acordo em paz, pois o Senhor é meu sustento. Não terei medo de milhares que me cercam e furiosos se levantam contra mim. Levantai-vos, ó Senhor, vim te salvar. Salmo 3. Já num pequeno expediente, solicito ao vereador Ederson Lopes que faça a leitura sintética da ata da sessão anterior. Síntese da 87ª sessão ordinária da Câmara Municipal de Assuntos. Aos 9 dias de mês de dezembro de 2015, às 9 horas e 30 minutos, reuniu-se em sessão ordinária a Câmara Municipal de Assuntos com os 10 vereadores da Zerborte, secretariados da Vila do Filho, Ederson Lopes, Jássica Chaves, Leite Martins e Leite Garcia. O regimental, o senhor presidente declarou aberta a sessão, solicitando ao senhor secretário se fizesse chamar os vereadores presentes. Os demais vereadores encontravam-se presentes. Pequeno expediente, o senhor secretário fez a análise em tudo, assim que o interior e a sobre a disposição dos senhores editores. Vereador Paulo Tiago, Vereador Paulo Tiago dispõe sobre a regularização dos títulos precários da área dos cemitérios localizados no município de Anápolis, Altas Providências. Vereador Valdir Lima dispõe sobre a concessão de outorga de cidadania permanente da comunidade ao senhor Fábio Augusto Cavalcante Mundinho. Desde a tribuna, o primeiro escrito foi o vereador Eli Rosa, seguido pelos vereadores Alfredo Landim, Clem Martins e Ederson Lopes. No expediente, o primeiro escrito foi o vereador José José Borges, Jackson Chaves, Sargento Pereira, Sérgio Pereira, Paulo de Lima, Sargento Alberto e o último escrito foi o vereador Pedro Porto Rio. Na ordem do dia, conforme o regimento interno, artigo 160, em primeiro livro de votação, processo 125/2015, dispõe sobre estimativa da receita e fixação de despesa do município de Anápolis. Lua, lei orçamentária anual, para a presença de 2016. Na forma da legislação vigente. Esse projeto recebeu 4 emendas, 3 do vereador Jean Carlos e 1 do vereador Paulo. As emendas foram aprovadas e inseridas no projeto. O projeto foi aprovado e utilizado os votos presentes em uma sessão extraordinária e uma sessão extraordinária foi marcada para o dia. Projeto prefeito municipal assume veto total por inconstitucionalidade das emendas de número 1 a 4 do autógrafo de lei 154/2015, que dispõe sobre a estimativa da receita e fixação de despesas do município de Anápolis, lei orçamentária anual. O projeto vereador Pedro Mariano, que institui o programa municipal de apoio a entidades e hospitais de filantrópicos, sem qualificativo da outras comunidades. O projeto vereador Pedro Mariano dispõe sobre veículos abandonados ou estacionados em situações que caracterizam o abandono em via pública da outras providências. Veto, o governo municipal, veto total, por inconstitucionalidade ao autógrafo de lei, que assegura o transporte gratuito por meio de barco táxi, gestante, município de Anápolis, gestantes e mães recém-nascidos durante o pré-natal. Prefeito municipal, veto total, por inconstitucionalidade ao autógrafo de lei, que dispõe sobre a obrigatoriedade das empresas reservarem no mínimo 50% da própria empregada, prestação do serviço a veículos essenciais no município de Anápolis. Veto total, por inconstitucionalidade
cidade, ao corpo de lei, que dispõe sobre instalação de equipamento eliminador de ar na tubulação do sistema de processamento de água de Amapá. Vereador Paulo de Lima dispõe sobre a concessão de autóctone de cidadão do elemento do município ao doutor Fernão Ivan José Rodrigues, na Tribuna das Providências. Vereador Paulo de Lima dispõe sobre a concessão de autóctone de cidadão da Antonina ao doutor Vônei Martins de Araújo, na Tribuna das Providências. Prossiga com a leitura dos requerimentos, vereador. Vila União. Requerimento do vereador Pedrinho Porto Rico, requer tapa buraco na rua Montevidéu, bairro Vivian Parque das Nações. Requerimento do vereador Pedrinho Porto Rico, requer galeria de água pluvial na rua Copa 1, residencial Copacabana. Requerimento do vereador Pedrinho Porto Rico, que requer faixa pare na rua Firmo de Velasco, centro. Requerimento do vereador Pedrinho Porto Rico, requer serviço de faixa pare na rua Guaporé, Jardim Suíço. Requerimento do vereador Pedrinho Porto Rico, que requer serviço de faixa pare na rua A, bairro São Joaquim, Vila São Joaquim. Requerimento do vereador Pedrinho Porto Rico, que requer serviço de quebra-molas na rua C, RC11, Renicure. Requerimento do vereador Pedrinho Porto Rico, que requer serviço de recapeamento em toda a extensão da rua Luiz de Azevedo, bairro de Jardim Santana. Requerimento do vereador Pedrinho Porto Rico, que requer recapeamento toda a extensão da rua Guaxupé, bairro Jardim Suíço. Requerimento do vereador. Pedrinho Porto Rico, que requer serviço de tapa-buraco na rua Jor Arlindo Cardoso. Jornalista. Bairro Centro. Vamos que vamos. Requerimento do vereador Pedrinho Porto Rico, que requer serviço de tapa-buraco na rua Peru, bairro Jardim Nações Unidas. Requerimento do vereador Pedrinho Porto Rico, requer serviço de tapa-buraco na rua Canadá, Jardim Nações Unidas. Requerimento do vereador Pedrinho Porto Rico, que requer serviço de tapa-buraco na rua Inglaterra, Nações Unidas. Requerimento do vereador Pedrinho Porto Rico, que requer serviço de tapa-buraco na Avenida Matador Industrial, Vila Fabril. Requerimento do vereador Pedrinho Porto Rico, requer serviço de tapa-buraco na rua 5, Vila Fabril. Requerimento do vereador Pedrinho Porto Rico, requer tapa-buraco na rua 3, Vila Fabril. Requerimento do vereador Pedrinho Porto Rico, requer tapa-buraco na Avenida Goiás, bairro Vila Fabril. Requerimento do vereador Pedrinho Porto Rico, que requer serviço de tapa-buraco na rua Rialma, Jardim Alexandrina. Requerimento do vereador Pedrinho Porto Rico, requer serviço de tapa-buraco na rua 24 de agosto, Jardim Alexandrina. Requerimento do vereador Pedrinho Porto Rico, requer serviço de tapa-buraco na rua João Pinheiro, Jaiara. Requerimento do vereador Pedrinho Porto Rico, requer serviço de tapa-buraco na rua Bela Vista, Jardim Santana. Requerimento do vereador Pedrinho Porto Rico, requer serviço de tapa-buraco na rua Caetés, Jardim Suíço. Requerimento do vereador Pedrinho Porto Rico, que requer serviço de tapa-buraco na rua Itaipu, Jardim das Oliveiras. Requerimento do vereador Pedrinho Porto Rico, que requer serviço de tapa-buraco na rua Paulo Afonso, Jardim das Oliveiras. Requerimento do vereador Pedrinho Porto Rico, que requer serviço de recapeamento em toda a extensão da rua Lavo Bilac, Jardim Goiânia. Requerimento do vereador Pedrinho Porto Rico, que requer serviço de recapeamento em toda a extensão da rua Bela Vista, Jardim Goiânia. Requerimento do vereador Pedrinho Porto Rico, que requer recapeamento em toda a extensão da Vila Fabril. Requerimento do vereador Pedrinho Porto Rico, requer serviço de faixa pare na Avenida Matadouro, Indau, esquina com a rua 1, Vila Fabril. Requerimento do vereador Pedrinho Porto Rico, requer serviço de faixa pare na rua Cerâmica, bairro Vila Fabril. Requerimento do vereador Pedrinho Porto Rico, requer serviço de faixa pare na rua 2, bairro Vila Fabril. Requerimento do vereador Pedrinho Porto Rico, que requer serviço de faixa pare na rua Simão, bairro Jardim das Oliveiras. Requerimento do vereador Pedrinho Porto Rico, que requer serviço de faixa pare na rua Praça General Osório, bairro da Lapa. Requerimento do vereador Pedrinho Porto Rico, requer serviço de faixa pare na rua Monte Castelo, bairro da Lapa. Requerimento do vereador Pedrinho Porto Rico, requer serviço de faixa pare na rua Pompeia, bairro da Lapa. Requerimento do vereador Pedrinho Porto Rico, requer serviço de limpeza de lote na rua Monteiro Lobato, bairro Jardim Goiano. Requerimento do vereador Pedrinho Porto Rico, requer serviço de limpeza de lote na rua 8, bairro Vila Fabril. Requerimento do vereador professora Geli, que requer uma audiência pública no dia 4. Acho que isso aqui está prejudicado. Ou não, vamos ler, né? Requerimento do vereador professora Geli, requer audiência pública no dia 4 de fevereiro, às 18h30, no auditório da UEG, para tratarmos de assuntos relacionados às pessoas com transtorno no aspecto autista e seus cuidadores. Requerimento do vereador Guilherme Martins, requer serviço de
tapa-buraco na rua Araucária, Jardim dos IPs. Requerimento do vereador Guilherme Martins, requer serviço de tapa-buraco, requer solicitação de construção de uma praça na rua 24 de agosto, Alexandrina. Requerimento do vereador Guilherme Martins, solicitando que identifique o policiamento toda a extensão da rua do bairro Paraíso. Requerimento do vereador Guilherme Martins, solicitando serviço de tapa-buraco em caráter de urgência toda a extensão da rua dos prefeitos, bairro Paraíso. Requerimento do vereador Guilherme Martins, requer tapa-buraco em... na rua da Molândia, Jardim Alexandrina. Requerimento do vereador Guilherme Martins, requer a CMTT quebra-molas na Avenida José de Deus, Itamaraty, segunda etapa. Requerimento do vereador Guilherme Martins, requer em caráter de urgência retirada de entulho na rua da Molândia, Jardim Alexandrina. Requerimento do vereador Vespa, solicitando patrulhamento e encascalhamento na rua 24, Residencial Morumbi. Requerimento do vereador Vespa, solicitando tapa-buraco na rua Bela Vista, rua Alberico Borges, Jardim Suíço. Requerimento do vereador Vespa, solicitando recolhimento de entulho em canteiro central, Avenida Arco Verde, Barco Arco Verde. Requerimento do vereador Vespa, solicitando serviço de tapa-buraco e corda Saneago, com corda Saneago, na rua Vanderlei S. dos Santos, setor sul, terceira etapa. Requerimento do vereador Vespa, solicitando serviço de tapa-buraco no corda, em corte da Saneago, na rua Maria S. Santos, setor sul, terceira etapa. Requerimento do vereador Vespa, solicitando serviço de tapa-buraco em corte da Saneago, na rua Bela Vista, bairro São João. Requerimento do vereador Pedro Mariano, solicitando serviço de tapa-buraco na rua Dona Bárbara, Santa Cecília. Requerimento do vereador Pedro Mariano, solicitando tapa-buraco na rua Edvardes J. Ribeiro, Boa Vista. Requerimento do vereador Jair Cabeleireiro, solicitando realização de corte de galhos de duas árvores na rua 2, Parque Residencial das Flores. Requerimento do vereador Jerry, solicitando corte de galhos em árvores existentes na rua 4, esquina com a Avenida Perimetral, Residencial das Flores. Requerimento do vereador Jerry, solicitando tapa-buraco na rua 1, bairro Filósofo Machado. Requerimento do vereador Jerry, solicitando tapa-buraco em toda a extensão da Avenida Perimetral, bairro Vale do Sol. Requerimento do vereador Jerry, solicitando serviço de reposição asfáltica em cortes transversais nas vias, feito pela Saneago, Residencial Araguaia. Requerimento do vereador Jerry, solicitando estudos técnicos para implantação de linha de ônibus no setor da Chácara Vale das Antas. Requerimento do vereador Jerry, solicitando implantação de galeria de água pluvial na rua 3, com a Avenida 25, para Residencial das Flores. Requerimento do vereador Jerry, solicitando recapeamento asfáltico em toda a extensão da rua 23, do bairro Recanto do Sol. Requerimento do vereador Jerry, solicitando implantação de galeria de água pluvial na rua 27, quadra 32, lote 1, bairro Residencial das Flores. Requerimento do vereador Jerry, solicitando implantação do sentido único na Avenida Perimetral, em frente ao Colégio Aí Borges, bairro Parque Residencial das Flores. Requerimento do vereador Jerry, solicitando estudos técnicos para reconstrução de um centro municipal de educação infantil no bairro Portal do Cerrado. Requerimento do vereador Jerry, solicitando implantação de uma escola municipal no Jardim Progresso. Requerimento do vereador Jerry, solicitando reforma do prédio da Escola Municipal Valmir Bastos, Jardim Europa. Requerimento do vereador Jerry, solicitando a CMTT revitalização e quebra-mola na Rua Liberdade, bairro Frei Eustáquio. Requerimento do vereador Gleimo, solicitando implantação, solicitando para que seja feita em caráter de urgência a implantação de boca de lobo na Rua Liberdade, bairro Frei Eustáquio. Requerimento do vereador Sargento Alberto, solicitando estudo técnico de providência para implantação de uma rotatória no cruzamento da rua Doutor Adriano Machado com a rua José Machado de Silveira, Residencial Veneza, divisa com o Parque dos Pirineus. Requerimento do vereador Sargento Alberto, solicitando ao terceiro comando CRPM, policiamento preventivo para o setor Estância Vale das Brisas, bairro Residencial Leblon. Requerimento do vereador Sargento Alberto, solicitando a avaliação da instalação de semáforo no cruzamento da Avenida José Neto Paranhos com Visconde Taunay, bairro Jundiaí. Requerimento do vereador Sargento Alberto, solicitando estudos técnicos visando melhor fluidez e segurança no trânsito na Avenida Jamaica, acessando a Avenida Pedro do Vico, que seja mão única no bairro das Nações. Requerimento do vereador Sargento Alberto, solicitando estudos técnicos e providências para a implantação de uma linha de ônibus para o setor Estância Vale das Brisas, abaixo da Residencial Leblon. Requerimento do vereador Jair Cabeleireiro, solicitando estudos técnicos para a reforma da Boca de Lobo na Avenida Universitária, Vila Santa Isabel. Requerimento do vereador Jair Cabeleireiro, solicitando estudos técnicos para serviço de reposição asfáltica em toda a extensão da pista de desfile do Colégio da Polícia Militar Polivalente Gabriel Issa. Isso aqui está prejudicado.
requerimento, pista de recapeamento, não, do GR. Requerimento do vereador GR Cabeleireiro, solicitando realização de corte de galho de árvore existente na Avenida Universitária, na Rua 5, Santa Isabel. Requerimento do vereador Pedro Mariano, solicitando construção de uma ponte de ligação entre os bairros Morumbi e Calistolândia. Requerimento do vereador Pedro Mariano, solicitando a construção de uma ponte de ligação entre os bairros Cidade Jardim e São Carlos. Requerimento do vereador Sargento Alberto, solicitando instalação de luminária na via paralela, saindo do viaduto da BR-414 até os Pirineus. Requerimento do vereador Sargento Alberto, solicitando estudo de demarcação de sinalização de trânsito na rua paralela BR-153, que dá acesso ao setor Pirineus. Requerimento do vereador Paulo de Lima, solicitando reparo de asfalto na rua Calista Abrão, Vila Dona Maria. Requerimento do vereador Paulo de Lima, solicitando tapa-buraco na rua 2, bairro Santa Isabel. Requerimento do vereador Paulo de Lima, solicitando revista de limpeza e retirada de entulho na P28, Jardim Progresso. Requerimento do vereador Paulo de Lima, solicitando serviço tapa-buraco em toda a extensão da rua 21, localizado no bairro Recanto do Sol. Requerimento do vereador Paulo de Lima, solicitando serviço de tapa-buraco em toda a extensão na Avenida dos Palmares, localizado dentro do bairro Alexandrina e Antônio Fernandes. Requerimento do vereador Paulo de Lima, solicitando serviço de tapa-buraco em toda a extensão da rua Goiânia, localizado na Alexandrina. Requerimento do vereador Alfredo Landim, solicitando serviço de tapa-buraco em toda a extensão da Avenida Pedro Ludovico. Devolvo a palavra, senhor presidente. Obrigado, vereador Ederson. Leitura de correspondências. Leitura de correspondência. Prossiga com a leitura das correspondências, vereador. O gabinete do vereador GR Cabeleireiro informa sua ausência na sessão do dia de hoje por encontrar-se com problemas de saúde. Balancete relativo da Câmara Municipal, relativo ao mês de setembro. Também apresentado pelo presidente Lisieiro José Borges, o balancete relativo da Câmara Municipal ao mês de outubro e também relativo ao mês de novembro. Agora sim, devolvo a palavra, senhor presidente. Obrigado, vereador. Ainda na sequência do pequeno expediente, convido para fazer uso da palavra na tribuna, vereadora Miriam. Vereadora Miriam Garcia, por gentileza, vereadora. Bom, eu quero cumprimentar o presidente, a todos os nobres pares, desejar um ano frutífero de realizações, de votações, de brigas, de conquistas em prol da nossa comunidade. Eu acho que essa é a nossa função de vereadores, tentar melhorar a vida daqueles que moram em nossa cidade, em que todos possam fazer um excelente trabalho durante este ano 2016. Bom, nós tivemos muitos problemas nesse período de recesso, senhor presidente. Dentre os problemas que nós apresentamos, nós estamos tendo há mais de um mês já o fechamento do Hospital de Psiquiatria. Eu ia falar no grande expediente, mas como já estava completo, eu só tinha 5 minutos. Hospital Esca, doutora Dinamélia, que o vereador Pedro Mariano, que a grande maioria dos vereadores, todos conhecem profundamente. Alguns conhecem, outros estão lá, internam, precisam de internar familiares, amigos, para ter aquele tipo de atendimento. Então, eu acho que é muito sério. Eu recebi essa carta aqui, é do Sindicato dos Empregados e Estabelecimentos de Serviços de Saúde do município de Anápolis, assinado pelo senhor João Ribeiro Neto, pedindo ajuda. Eu acredito que todos os vereadores receberam também, pedindo ajuda, porque além do atendimento à população que o sanatório presta, além das 300 internações que tem lá, nós temos os funcionários. Nós temos mais de 500 funcionários nos dois hospitais. Nós vivemos um momento difícil na nossa economia. Eu não gosto de falar a palavra crise. Mas qualquer pessoa afirma que nós vivemos um momento difícil. Um momento em que as empresas estão diminuindo, eu não acho nem estão fechando as portas, estão diminuindo as vagas de trabalho. E o que nós faremos com 500 pais e mães de família, que ganham sustento de cada dia lá na área de saúde? Aonde essas vidas vão encontrar trabalho? No nosso município.
vai falar que a prefeitura, nos postos de saúde, nos hospitais vai absorver. Não tem como. Essa mão de obra específica da área da saúde não tem como absorver no nosso município. Nós vamos segregar essas pessoas a passarem fome, a viver de cesta básica que eu posso dar, que o fulano pode dar, que o outro pode dar para um, para outro, e sem uma estabilidade? Não. As pessoas querem trabalho. Então, além de qualquer internação do serviço que se presta na área de psiquiatria, da referência que é o hospital de psiquiatria, nós temos as vidas que trabalham lá. Então, é uma coisa muito séria a ser analisada por esta casa. O governo do estado, ele fez o repasse de 300 mil reais na primeira semana de janeiro e prometeu. Secretária de Saúde, secretária de Fazenda, dona Ana Carla Abrão, que o segundo 300 mil seria, ou seja, 600 mil reais. O nosso município, o nosso prefeito, não tomou solução ainda a respeito dos 400 mil devidos. Tudo bem, é uma ajuda. É uma ajuda que se dá ao hospital. Mas se você promete uma ajuda, a pessoa conta com aquela ajuda, necessita daquela ajuda e aquela ajuda tem que chegar. A reforma, nós fazemos novamente o contrato com os hospitais, com as entidades filantrópicas. Estamos falando, alguns companheiros podem falar do CAPS 3. Excelente, necessário para a nossa cidade. Mas eu tenho certeza que o CAPS 3 vai ficar cheio e o hospital de psiquiatria também cheio. Porque, infelizmente, quando você fala hospital de psiquiatria, você não fala só de doente mental. Você fala, infelizmente, dos usuários de droga, dos drogativos. Dos usuários de crack, dos usuários de cocaína, dos usuários de álcool. Está multiplicando. O que nós podemos fazer? Nós temos lutado contra isso. Nós temos a frente parlamentar contra drogas, que, como diz, enxuga gelo, mas está enxugando. Então, o hospital faz parte dessa luta daquele que já está com comprometimento orgânico, comprometimento mental para ser atendido, para ter uma tábua de salvação nesse mar das drogas. Então, eu gostaria que os companheiros, eu tenho 10 segundos, pensassem nisso, refletissem sobre essa importância, apelar para o vereador Ederson, se ele chamou uma audiência pública, né, foi transferida ao dia da audiência pública, gostaria que Vossa Excelência marcasse. Eu agradeço pela atenção, acho que é uma atenção de todos os vereadores, que a gente possa estar junto nessa luta. E que a nossa prefeitura, o nosso prefeito João Gomes, tome um posicionamento em favor da população, em favor dos funcionários que lá trabalham. Muito bem. Na sequência, para o uso da palavra no pequeno expediente, vereador Sargento Alberto. Senhor presidente, bom dia aos demais pares, bom dia a todos os ouvintes, a todos que nos assistem. Desejamos também, né, um bom início de ano, que Deus possa nos dar sabedoria como legislador, de saber conduzir aqui os assuntos que vão chegar a essa casa. Sabemos que são assuntos polêmicos, porém pedimos também a Deus que nos oriente, nos conduza, nos dê sabedoria para que a gente possa discutir em uma discussão sadia dentro dessa casa, para que a gente possa chegar a um consenso e fazer o melhor para aqueles que aguardam de nós uma posição, uma ação de alguma forma positiva. Mas, senhor presidente, também uso essa tribuna para agradecer o comandante da Polícia Militar e o coronel, apesar da demora, mas teremos amanhã o lançamento da Patrulha Maria da Penha em Anápolis, que é um trabalho realizado em Goiânia e está dando muito certo. Isso valoriza a mulher, né, de alguma forma, é um trabalho direcionado mais próximo, dando uma sustentação para aquelas que necessitam de estar buscando, junto aos poderes, algum respaldo. Então, a Maria da Penha vem com esse intuito de estar fortalecendo e resguardando a nossa mulher, né, de Anápolis, as mulheres de Anápolis aqui. E, por outra situação, presidente, chegou em Anápolis também, falando em segurança pública, 80 e pouco alunos fazendo o curso aqui no 4º Batalhão da Polícia Militar. Teremos aí um período
né, onde estarão se preparando, logo, logo estarão nas ruas também fazendo estágio frente aí à nossa sociedade. E eu peço também que no decorrer a gente comece a trabalhar politicamente para assegurar o número, ou números maiores desses policiais para a nossa cidade. Porque eles estarão só fazendo aqui um estágio, um concurso, posteriormente serão distribuídos. Então há de se juntar aí as forças para que a gente possa fortalecer no intuito de assegurar que muitos desses possam permanecer na cidade de Anápolis aqui, distribuídos nos batalhões que aqui existem. E dando aí uma sequência, senhor presidente, eu estou vendo nas redes sociais uma discussão quanto a na verdade não seria discussão, mas uma manifestação por parte dos professores da rede municipal que findaram contrato ou distrato ou ocorreu no dia 20, no mês de agosto. Não receberam o acerto, não foi findado aí, ou não chegou a um consenso, quando é que seriam, estão atrasados. Na verdade, eu vou dizer uma palavra, estão sendo lesados nesse primeiro momento. Tentei buscar informação junto à secretária, me mandou um ofício respondendo, porém ficou muito inócuo, muito vago. Questionei hoje pela manhã o prefeito, numa fala tranquila lá, ele disse que, é claro, está passando por dificuldades, aguarda uma posição, né, para que a gente possa dar uma resposta, ou pelo menos chegarmos aí uma data definida, pré-definida, para que ele possa fazer esse acerto. Mas eu peço a isso, à nossa secretária, ao nosso prefeito, que busque sensibilizar, né, ou nesse momento fazer uma reflexão, porque são pessoas que dependem desse salário e prestaram serviço durante um período. E desde a data aí de 20 de agosto, quando o distrato ocorreu, até o momento não tem nenhuma informação do acerto. Então queremos só que a resposta seja dada, uma previsão, para que possa acalmar os ânimos. Senão teremos aí, com certeza, vários questionamentos, várias discussões, e o desgaste chega até nós também aqui na Câmara. Então eu peço que a administração possa olhar com carinho certas posições, que não precisa chegar ao público e nem a nós aqui, que seja feita administrativamente, de uma melhor forma, né, a forma mais tranquila. Então eu deixo aqui, presidente, nesse primeiro momento, e eu vou fazer aqui uma crítica agora. Eu já pedi várias vezes, através de requerimento e ofício, uma instalação de uma lombada, a lombofaixa comercial do bairro de Lourdes, em virtude de vários acidentes. Porém, eu deparei na rua Maranhão, no Jundiaí, onde praticamente o fluxo de veículos é bem menor, ou na verdade insignificante ainda, apesar de ser uma rua larga, um quebra-mola. E diz que quebra-mola não se instala. Quando você pede quebra-mola, a resposta vem: não, quebra-mola não se coloca mais não, vereador. Mas lá tem um, foi colocado recentemente. Por gentileza, secretaria, ou na verdade a CMTT aí, aí eu falo que está nesse conjunto aí com a Secretaria de Obras. Por quê? Precisa da avaliação e da liberação e a Secretaria de Obras poder instalar. Bar de Lourdes, Avenida Comercial, registrando aqui através dessa tribuna, e o senhor Leonardo, o senhor Alex, olha os pedidos que estão chegando aos senhores aí. É necessário, é uma avenida longa, atravessa todo o nosso setor. E eu estou chateado sim. Por isso, usa essa tribuna e muitas vezes alterando um pouco a nossa voz aqui, mas é fazendo a cobrança, e cobrança que o povo nos pede. Devolvo a palavra, presidente. Também na sequência do pequeno expediente, solicito a presença na tribuna do vereador Miguel Marrula. Por gentileza, vereador. Bom dia a todos, todos os colegas vereadores, imprensa, pessoal presente, senhor presidente, desejo a todos um bom ano 2016, cheio de ética, saúde, paz e principalmente dando de bom exemplo nessa campanha dos candidatos à reeleição aqui dessa casa. Senhor presidente, primeiramente eu quero agradecer ao senhor doutor Marcelo Cecílio Dyer e a doutora Paula Abril por uma visita oficial que fiz no dia 19 de janeiro na antiga Ozego, na direção de saúde do hoje Ilion Fleury Júnior. Fui muito bem recebido por eles e muito mal recebido por pessoas que trabalham naquela entidade. Deixar aqui o meu repúdio, pedir para as entidades competentes, com o maior respeito ao secretário de saúde, uma pessoa que eu admiro muito,
nunca deixou de me atender, sempre se prontificou com uma das maiores boas vontades de todos os meus requerimentos à sua pessoa. Fui na Ozego, lá não tem vacina de nada. Lá não tem sequer copo descartável. Um lugar que está cheio de infecção, você vai com a criança para tomar uma vacina, primeiro que não tem. A criança quer beber água, segundo que o teu bebedor lá está quebrado. Não tem um copo descartável para uma criança. Todos os funcionários levam o seu próprio copo. Banheiro não tem pia. Banheiro não tem vaso. A porta do fundo, do lado direito daquela entidade, não tem porta. Ela é fechada com madeirite. Isso é notório. Todos vocês quiserem visitar comigo, é o maior prazer. É um descaso com a saúde em Anápolis. É deprimente, é inadmissível. No dia 19/1, eu entrei com requerimento. A par de cumprimentá-los, vimos por meio desta, respeitosamente, solicitar cópia do laudo de visita de inspeção da vigilância sanitária com as medidas a serem adequadas pela secretaria. Estou aqui aguardando a cópia e vou voltar a essa tribuna. Se precisar de ir ao Ministério Público, irei com maior prazer para tentar amenizar o sofrimento das pessoas que necessitam de auxílio daquela entidade. Dr. Ilhão Freuri Júnior, infelizmente, não tem condições de absolutamente nada. A respeito da CIP, será proposta uma ação por mim para se ver declarada a ilegalidade do tributo. Vou recorrer a qualquer das instâncias superiores para ver o direito do cidadão anapolino em pagar taxas de iluminação pública dentro das condições da razoabilidade e da proporcionalidade, assim como manda a Constituição Federal. Eu vou na primeira instância, segunda instância, até mesmo, se necessário, no Supremo Tribunal Federal, volto a dizer, para tentar amenizar esse absurdo que foi a taxa de iluminação pública em nossa cidade. No mais, devolvo a palavra. Muito obrigado. Também convido ao vereador Jean Carlos para o uso da palavra no pequeno expediente. Por até 5 minutos, vereador. Bom dia a todos. Cumprimento o presidente Lisier, demais pares. E aproveito para cumprimentar e desejar um ano de sucesso aí nas pretensões, um ano profícuo de realizações, que nós possamos, nesse último ano de mandato, né, dessa legislatura, sermos produtivos, né, e corresponder aí às expectativas da população. Vereador Alberto se afastou aqui do plenário, mas ele me antecipou numa das questões que eu pretendo discutir e até aprofundar junto à Secretaria de Educação em relação aos direitos trabalhistas desses profissionais que tiveram seu contrato rescindido. O Alberto falou bem, a única resposta encaminhada foi a indisponibilidade financeira. Sabedor todos nós que existe uma programação orçamentária e uma previsão da secretaria na rescisão dos contratos, vereador Vilmaer, é importante e imprescindível que se tivesse feito o aprovisionamento para pagar esses profissionais. Simplesmente dizer que não tem disponibilidade financeira não se justifica. São pessoas que dependiam do seu emprego, já perderam o seu contrato e ainda estão refém do pagamento. Isso compromete a administração, que é séria. O trabalho da secretária nós reconhecemos, mas nós não podemos nos calar que houve uma falha em não programar o pagamento desses 200 e tantos profissionais. Se era previsto a convocação dos aprovados no concurso, teria que ter previsto também o pagamento. Eu conheço pessoa que está perdendo já o imóvel que é financiado porque não tem recurso e a pouca expectativa que tem, que é os direitos trabalhistas a ser acertado, vereador Alberto, realmente estão refém dessa situação. E eu solicitei à secretária que nos encaminhe o aprovisionamento desse ano e a dotação orçamentária, porque não se pode simplesmente dizer a indisponibilidade financeira. Mas aproveitando o tempo, eu também quero fazer um registro aqui, eu tenho certeza que a grande maioria da população de Anápolis
e também de vossas excelências acompanhar um caso, a ocorrência de um acidente, vereador Ederson, na rua Doutor Calil, no bairro São Carlos, segunda etapa. Pois bem, ali houve uma implantação de rede de esgoto alguns meses atrás, e segundo os próprios moradores daquela rua, deixou-se alguns pontos abertos entre o asfalto e a própria calçada, e inevitavelmente com as chuvas não ocorreu outra coisa senão o acidente, que resultou ali em sérios danos, graças a Deus, apenas materiais, a alguns moradores. Mas aí vem mais, é indignação, vereador Vespa, porque é um acidente de grande monta. Uma piscina, uma parte de uma residência desabou. Né? Uma residência foi invadida por água até meio metro, lama. Né? Pessoas ficaram sem ter condições de morar. Ou seja, situação séria. E aí, a mais do que questão administrativa e providência, é uma questão de caridade, solidariedade com o próximo. Vários moradores ficaram sem acesso com a garagem. E, infelizmente, pouco se viu do poder público. E aí eu faço mais a crítica a Saniago, que além de contratar a empresa, que é responsável pela obra, e que logicamente quem vai definir aí é uma perícia, vereador Lisier, mas foi lá, deu uma voltinha, tirou meia dúzia de fotos e nunca sequer atendeu os moradores. Nós somos investidos numa autoridade municipal, tentei falar várias vezes e não consigo. E aí eu faço também, vereador Jacques, uma menção ao secretário de obras, Leonardo. Eu liguei para ele, nunca nem um retorno. Tá certo, está envolvido com o estado de Jonas Duarte, todos nós queríamos ver a obra pronta. Mas não se pode simplesmente virar as costas para um caso tão sério. E não estou dizendo que a responsabilidade é da prefeitura, mas num primeiro momento é preciso ter solidariedade, socorrer a população. Uma rua que pode, inclusive, vereador Jacques, virar uma erosão e desabar vários imóveis. E aí eu quero ressalvar duas pessoas, que ao contrário do secretário Leonardo, o Alírio e o Cristiano deram ali a mão e fizeram um paliativo. Mas é importante que o secretário, que é o comandante da secretaria, tome frente e fale, olha, é para tomar as providências. Agora, mesmo a gente de cima, pouco foi feito. Quero agradecer o Cristiano e o Alírio, que estão pelo menos dentro das dificuldades ali, e sem ser responsabilidade, volta a registrar da prefeitura, acredito que a responsabilidade é da Saniago, pelo serviço mal feito, pela falta de comprometimento ali de voltar lá, pelo menos tentar corrigir. Foram algumas pessoas lá da empresa, simplesmente um jogando para cima do outro, porque não tem galeria, mas milhares de ruas da cidade de Anápolis não tem galeria, e isso não aconteceu. Portanto, quero chamar a atenção, encerrando, presidente Dezier, para que as autoridades, sobretudo a Saniago, e também o secretário de infraestrutura, possam voltar os olhos com mais responsabilidade para aquela questão da rua Doutor Calil, no bairro São Carlos, segunda etapa. Nós estaremos abordando novamente esse assunto. Sem mais espaço no pequeno expediente, fica encerrado o pequeno expediente e passamos ao grande expediente. E sendo assim, convido ao vereador Ederson Lopes para o uso da tribuna, por até 10 minutos, vereador. Bom dia a todos, cumprimentar os nobres pares na pessoa do presidente Lisier José Borges, a imprensa, a população que nos acompanha, a imprensa que cobre essa sessão, desejar a todos um ano abençoado, um ano profícuo, de muito trabalho e que realmente traga resolutividade à população anapolina. Senhor presidente, eu quero aqui, tem a ver com o assunto que a vereadora Miriam Garcia trouxe, mas não quero falar especificamente do hospital de psiquiatria, mas ampliar a discussão. Quero falar da saúde mental no município de Anápolis, uma rede de atendimento da saúde mental no município de Anápolis. Eu estive conversando durante esse período agora, essa última crise agora financeira que tem passado o hospital de psiquiatria, eu tenho me deparado com vários problemas de famílias, de pessoas que, devido à paralisação do hospital, não têm aonde levar o seu enfermo, o seu doente mental. Não é nem com relação às drogas especificamente, mas com relação à doença mental, esquizofrenia, alguma síndrome do pânico. E é triste você ver, às vezes, uma mãe
que precisa manter o seu filho acorrentado numa cama. Não com maus tratos, mas para questão de segurança, tanto do paciente, quanto com relação à segurança da família. Então, são problemas que me levaram a buscar informações de várias pessoas especializadas no assunto. Então, procurei médicos psiquiátricos, inclusive da rede municipal, procurei o doutor Marcelo Henrique, que é o procurador e curador da saúde no município, procurei a Marinalva, que é a coordenadora de saúde mental no município, doutor Luiz Carlos, e outros profissionais que têm a ver com o assunto. E eu percebo que a Anápolis, ela precisa estruturar uma rede de atendimento à saúde mental, onde o hospital de psiquiatria, ele vai fazer parte dessa rede e não ser a única alternativa. E, na verdade, existem casos no hospital, hoje o hospital, contando com a fazenda, lá com a chácara, tem 320 internos. E se você for olhar, muitos nem são de Anápolis. Tem de Anápolis, sim, e muitos nem são de Anápolis. O que nós precisamos é estruturar uma rede de atendimento à saúde mental. E aí existem vários elementos. Um ambulatório, um pronto-socorro, os CAPs, porque tem a ver, sim, a saúde mental e a dependência química. Hoje, em Anápolis, nós temos dois CAPs, só que são CAPs dois. CAPs que funcionam no horário comercial. CAPs que funcionam das 8 às 18. Então tem o CAPS Vida Ativa, que é para doença mental, e o CAPS AD, que é para dependência química. Só que são CAPS 2 que funcionam só no horário comercial. Esses CAPS, e é uma luta nossa desde a criação da frente parlamentar, que sejam transformados em CAPS 3. O que é o CAPS 3? É um CAPS que funciona 24 horas para internações breves. Então a população e nós aqui, vereadores, precisamos entender isso. O CAPS, ó, é o que os médicos psiquiatras me passaram de estatística. 60% dos doentes mentais, eles não precisam de internação. Com a medicação, eles podem continuar o tratamento em casa e tendo o auxílio do CAPS para passar o dia no CAPS. 25% precisam de internações breves, onde o CAPS atenderia. 25%, internações mais prolongadas, internações de 10 dias, e aí a pessoa tem o restante do mês em casa, e no outro mês ela pode voltar para mais 10 dias, e somente 15% é que precisam de intervenções mais sérias, de internações mais prolongadas, são casos mais gravíssimos, aí entraria o hospital. Com essas medidas de estruturar essa rede de saúde mental, nós desafogaríamos o hospital de psiquiatria, criaríamos uma rede estruturada para atender a população e poderíamos resolver o problema, tanto do hospital quanto dos pacientes dos doentes. Se nós ficarmos somente querendo que o município sustente um hospital de psiquiatria com 320 pacientes, não consegue, nem juntando o município com o Estado, não vai conseguir manter um hospital desse. Inclusive porque existe uma política nacional de não mandar recursos para o hospital de psiquiatria. Inclusive os recursos, e eu busquei essas informações, os recursos que vêm do SUS para o município de Anápolis não precisam ser repassados para o hospital de psiquiatria. O município repassa os recursos do SUS para o hospital de psiquiatria e ainda mais aquela ajuda que foi aprovada aqui na Câmara Municipal. O município, ele pode fazer o que ele quiser com o recurso do SUS, desde que atenda a saúde mental. Mas nós precisamos reconhecer a importância histórica e a importância que tem o hospital de psiquiatria, mas não colocar o hospital como a única alternativa. Ele tem que entrar nessa rede e ele precisa abrir o seu entendimento com relação a isso, à realidade atual de 2016, e não ficar preso a uma realidade da década de 60 e de 70, que a internação era a única alternativa. A medicina de saúde mental, ela evoluiu, e há vários hoje métodos e mecanismos para se tratar um paciente mental e até um dependente químico. Inclusive as comunidades terapêuticas, elas têm que acompanhar essa evolução também do tratamento, porque a internação não é a única alternativa. Então, resumindo aqui o meu tempo e para conceder uma parte ao vereador Jackson, na próxima quinta-feira eu estarei no Ministério da Saúde buscando conversar com eles e definir detalhes para que nós venhamos a transformar os dois CAPs que nós temos aqui em Anápolis de CAPs 2 para CAPs 3.
para que nós possamos implantar o ambulatório, para que possamos ter um pronto-socorro para atendimento à saúde mental e para que, trazendo de lá as novidades do Ministério da Saúde, possamos sentar com o Hospital de Psiquiatria para que ele faça parte dessa rede de saúde mental. Eu tinha uma audiência realmente marcada para agora, quinta-feira, mas coincidiu com a data que eles me disponibilizaram lá no Ministério da Saúde para a reunião. Então a audiência ela vai ter muito mais resultado após a reunião com o Ministério da Saúde para debatermos os pontos contraditórios, para trazermos profissionais, para trazermos a população, para os vereadores se envolver, para que nós tenhamos uma rede de saúde mental que funcione no município de Anápolis. Então nós estamos prestes a ter essa grande conquista, que é dois CAPS 3, que funcionam em 24 horas, com condição de internações breves no município de Anápolis. Isso vai ser um ganho tremendo. Existem mães desesperadas, que elas não têm aonde colocar os seus filhos. A internação do Hospital de Psiquiatria, após 30 dias, eles dão alta. Eles dão alta para o paciente e às vezes ele vai para casa e não tem como manter o tratamento. Então é importante essa transformação dos CAPs em CAPs 3. E nós estamos perto de conseguir isso e nós precisamos apoiar essa iniciativa. Ter uma rede de atendimento à saúde mental e não só um hospital, mas que o hospital permaneça e faça parte dessa rede. Concedeu uma parte ao vereador Jackson. Quero cumprimentar a sua fala, vereador, e dizer o seguinte: nós temos que parar com essa política de que eu finjo que ajudo e eu finjo que resolvo. Porque é isso que acontece hoje, no caso do Hospital Espírita, e também já tivemos casos aqui que foi do Hospital de Queimadura de Anápolis, que todos os anos era aquela agonia: nós vamos fechar, Anápolis não vai ter atendimento, se não pôr dinheiro aqui. Conclusão: deixou ele viver a vida deles e a prefeitura assumiu o seu papel de atender os queimados de Anápolis e não estão tendo mais problema. A mesma coisa está acontecendo com o Hospital Espírita. Já passou da hora da prefeitura assumir a sua responsabilidade, e o CAPS 3 é um caminho para isso. Vossa Senhoria foi muito feliz. Anápolis não dá mais para abrigar e assumir responsabilidade, vereador Eri, de outros estados e outros municípios. Se você for hoje no Hospital Espírita, com certeza absoluta, a grande maioria dos internados não são nem de Goiás, muito menos de Anápolis. Então, para desse negócio de ficar atribuindo ao município responsabilidade que não é dele. Eu estou aqui representando, não é o prefeito João Gomes, não é a prefeitura municipal, é o município de Anápolis, defendendo os interesses do município. Não dá mais. Cada qual assume a sua responsabilidade. Então eu acho que a prefeitura tem que assumir, a prefeitura tem que resolver o seu problema e deixar o Hospital Espírita tocar a sua vida da maneira que ele achar que deve tocar. Então, nós temos que ter essa consciência e nós aqui não podemos ter o medo de trazer essa discussão para a população, porque é uma realidade, vereador Eli. Faz uma pesquisa no Hospital Espírita, você vai ver que a grande maioria não é de Anápolis, não é de Goiás. Se for de Goiás, é a responsabilidade do Estado. Chega! Vamos fazer aquilo que nós damos conta de fazer, porque senão daqui uns dias nem os nossos doentes terão lugar para ser atendidos. E é o que está acontecendo hoje. Devolvo a palavra. Obrigado, vereador Jacques. É nesse sentido mesmo, respeitando também a opinião da vereadora Miriam, que tem um amplo conhecimento interno do Hospital de Psiquiatria, esse debate ele tem que ser trazido para casa, ele tem que ser trazido para a Câmara Municipal. E dizendo ainda, vereador Jacques, que lá no Hospital de Psiquiatria, na fazenda onde tem cerca de 50 internos, tem pessoas que moram lá há mais de 10 anos. Não é um caso mais de saúde, é um caso social, que precisa também trazer o que significa CAPS? Centro de Atendimento Psicossocial. Então, além do caso de saúde, existe o caso social. E tem pessoas que estão aqui em Anápolis, que não são de Anápolis, que vieram tratar no Hospital de Psiquiatria, que já não tem mais o contato com as suas famílias e que moram lá, e que não é caso de saúde mais, e o hospital está querendo recurso da saúde para tratar um problema social. Então é uma discussão ampla, complexa, mas é urgente, porque tem pessoas que estão sofrendo para tratar os seus pacientes na sua própria casa, sem a condição para isso. Então nós vamos ampliar essa discussão, nós vamos trazer essa discussão, e nós precisamos trazer respostas para a sociedade, e é isso que nós vamos fazer. Então, senhor presidente, estamos indo a Brasília, na próxima quinta-feira, buscar ali do Ministério da Saúde as diretrizes, os recursos, os detalhes para a implantação do ambulatório, para a implantação do pronto-socorro e para a implantação dos dois CAPS 3 para essa rede de saúde mental no município de Anápolis. Agradeço, devolvo a palavra. Vossa Senhoria, obviamente, conta com todo o apoio desta casa. Solicite o que for necessário, vereador.
Também, na sequência do grande expediente, convido para o uso da tribuna o vereador Mauro Severiano. Senhor presidente, nobres pares, seja bem-vindo ao início do trabalho neste ano de 2016, dia 2 de fevereiro, véspera de carnaval. Mas, senhor presidente, é muita coisa para falar aqui, não dá para falar nos meus 20 minutos, então eu vou quase todos os dias. 10 minutos, vereador. Desculpa, eu estou além do... Volto ao passado, a idade. Senhor presidente, em primeiro lugar, eu quero aqui, antes de eu me esquecer, parabenizar o vereador Paulo de Lima, essas duas proposituras, vereador. Isso já era tempo, essa casa aqui reconheceu o trabalho de Volney Martins e o ex-presidente dessa casa aqui, Fernão Ivan. Eu já disse aqui, eu não gosto da título cidadão, eu acho que isso aí, para mim, não é o meu papel. Mas parabéns a você. E eu votarei nesse título com muito prazer, os dois títulos. Uma que o prefeito, de qual a primeira vez que eu fui eleito, Volney Martins, os críticos que não gostam dele falam que ele foi um péssimo prefeito. E eu, pelo contrário, eu acho que ele foi um baita prefeito, os melhores asfaltos, fez um bairro dentro de uma cidade, que é o Filostro. Naquela época eu já era prefeito, Ornof Quinan, naquela gleba de terra aí com o Iris Rezende. Quando o Iris Rezende assumiu o ministério, não sei se foi da Justiça ou da Agricultura, o governador daquela época assumiu, teve aqui na nossa cidade, nós, a Câmara e o prefeito municipal fez a doação daquela gleba de terra e hoje está lá a realidade, conjunto Filócio. Então, o município de Anápolis deve muito esses dois cidadãos, e o qual o Fernão Ivan, na época, também era presidente dessa Casa de Leis e prefeito Vônus. Os melhores asfaltos, sem sombra de dúvida, sem puxar saquismo, mas na realidade os melhores, pode ver que os asfaltos de Vônus Martins, pode acontecer algum buraco, mas é muito difícil. Aquela Bem-vindo Machado mesmo, vou dar um exemplo. Avenida Brasil só tinha uma pista. Então, aqui não vou ficar falando de Vone, porque todos nós conhecemos o trabalho, vereador Heber, que ele justificou porque veio. E, senhor presidente, mas é engraçado. Aqui em Anápolis, como o Brasil, a segurança. Segurança pública. Não dá para sair com os familiares à noite. Os familiares. Uns 15 dias atrás, ali na Rua Água Fria, perto da Santa Casa, três miliantes invadiu-se uma padaria, saqueando tudo, pondo mão, todo mundo cabisbaixo, encosta no chão, vai para o banheiro. Logo, a polícia agiu, pegou eles. Quinta-feira, eu estava com meus familiares, lá no Jardim Progresso, na Pamonharia. Um bairro para cá, de gente boa. Assim que eu saí, entrou quatro elementos com arma no punho, batendo em todo mundo no banheiro. E aí a polícia não pegou. Ontem, via rede, aconteceu outra tragédia aqui na Pamonharia JL. Então, à noite, você põe uma bermuda, sai com seus familiares, para tomar uma cervejinha, quem gosta de cerveja, quem gosta de comer pamonha, vai comer pamonha. Mas não dá mais, velho. Não dá mais. Agora, não vamos culpar a segurança pública do prefeito, que o prefeito tem feito muito pela segurança. Essas câmeras aí, não era obrigação da prefeitura colocar. Foi a prefeitura que colocou. Pagando os funcionários do Estado em banco de horas, a prefeitura parte, vereador, tem dado... É meio difícil, professor, que tem muita coisa, talvez eu vou dar hora. Tem feito pela segurança. Agora, o governo tem que entender que a cidade cresceu, aumentou vários bairros aí, casas populares, e os nossos quadros dos policiais estão diminuindo. Tem pessoas aí, policiais que estão se aposentando e para a reserva, e o governador não faz um concurso e não manda ninguém para Anápolis. Então, não é por aí que administra um estado ou uma cidade. Então, a segurança pública hoje em Anápolis, estou aqui com um projeto, Sargento Pereira, de 2001, de qual é oriundo do executivo, que nós não podemos fazer esse tipo de projeto, de Hernando de Paula, que cria a Guarda Municipal, foi criada a Guarda Municipal, prefeito municipal Hernando de Paula,
que eu, acho que o vereador Adilson, que estava naquela época aqui, não me lembro, ou Cabo Guimarães, lutamos por isso aí, se criou a Guarda Municipal, e ela é lei, o prefeito sancionou, e não sei por que não põe isso em prática. Conversei em off aí com o prefeito naquela reunião, falou, a Guarda Municipal, vou ter que cobrar isso aí. Sabemos que se qualquer município que cria uma Guarda Municipal, 80% do dinheiro, ela vem do Ministério da Justiça. É umas verbas carimbadas. Eu não sei porque os prefeitos aqui que passaram por aqui de 2001 têm medo de criar a Guarda Abaixo, vereador. Isso é lei. Isso é lei. Não é eu que estou dizendo, não. Está aqui o projeto 2000. Pedi lá nos anais da casa agora. Está aqui. Se cria a Guarda Municipal no âmbito do município de Anápolis e da outras providências. Assinado aqui, ó, o secretário. Prefeito Municipal Hernando de Paula, Jaime Máximo da Costa, Marilda de Araújo Inácio, Vicente Pedatella, Zumar Ferreira Milazzo, que foi procurador, e Jorge Matsubara. Se cria esse MTT para dar segurança no trânsito, por que que isso aqui é lei e não coloca em prática? Vou ter que acionar o Ministério Público. Se é lei, tem que ser cumprida. Se é lei, tem que ser cumprida. Para ajudar nossos militares aqui, que são poucos. A cidade cresce, o efetivo da polícia diminui. Depois fica falando aí, em boca miúda, que é a polícia que não age. Não tem como dar parte, vereador. Então fica falando em boca miúda, que é a polícia que não age. A polícia sim está fazendo seu serviço. Só porque não dá para ficar um policial em qualquer esquina. Pulando para outra parte, deixando a segurança de lado. Eu quero dizer aqui, eu acho que até vou falar para o vereador Jean. Em redes sociais, vereador Jean, eu já passei por isso, está saindo nota aí, diz que quem votou no IPTU ou não. Eu não gostaria, eu não estou aqui defendendo meus colegas de parlamento que têm mandato, detentor de mandato igual eu. Eu tenho certeza que não são eles que estão colocando isso, não. São pessoas politizadas. Que o que eu estou falando aqui, eu estou falando para uma população de 400 mil habitantes. E o povo hoje está ligado em tudo que nós falamos na tribuna. Esse negócio de IPTU, quem votou, quem não votou, Heber. Eu estava lá em Crixás. O meu sobrinho é dono de uma rede de supermercado em Crixás. Falou, ah, mas esse negócio de IPTU. Então, isso aí no mundo todo, ele já sabe disso. Então, não pode julgar a culpa no Nobre Spar que está fazendo isso aí, não. Eu mesmo tenho a consciência limpa, que eu, não é meu papel de fazer política criticando os nobres colegas. Esse negócio de redes sociais é problemático. O que nós estamos falando aqui gera no mundo todo, gera na cidade toda, no Brasil todo. Então, não podemos culpar os nossos vereadores, os nossos amigos, que não é adversário político aqui, que nós vamos entrar numa campanha política, falar que é o nosso colega. Isso eu não posso aceitar. Não estou defendendo eles, não estou apto para defender eles. Mas, na realidade, não são eles. São pessoas que não gostam de político e estão acompanhando o passo a passo aqui de cada vereador. Então, é isso que eu quero deixar bem claro para vocês. Por último, senhor presidente, o CMTT, não vou falar que está fazendo lambança. Eu tenho 6 anos, vereador Heber, não é nessa legislatura não, que tem outros vereadores que pediram. Uma intervenção na Avenida do Vistara, que é um local que tem várias faculdades, na hora do rush, na hora do pico, às 18 horas até às 23 horas, é um Deus nos acuda ali, um movimento de cidade super grande, que a nossa cidade é grande, mas é super grande. Colocou, estou pedindo um semáforo ali, já tem mais de 6 anos. Colocaram o semáforo. Mas no meu entendimento, leigo que eu sou no trânsito, que eu passo ali todos os dias, eu entendo um pouco de trânsito. Colocou no local errado. Aquele semáforo tinha que ser de frente ao Ana Shopping. Colocou 2 esquinas abaixo. Tudo bem? Está servindo bem? Está. Mas então que coloca outro semáforo naquela esquina em frente ao Ana Shopping. Quando eu lutei na outra legislatura, quando eu, vereador Hamilton, que não está aqui hoje no parlamento, vereador Hamilton Pai, pedi-me encarecidamente que colocasse um semáforo lá no alto da faculdade. E colocou e deu certo. Agora eles vêm ali e colocam um semáforo que tem que fazer mais intervenção ali.
antes da mobilidade urbana. Tem que fazer, que é morte todos os dias, óbito todos os dias, batida todos os dias, mas colocaram no local errado. Então é complicado ajudar a administrar a cidade se uma cabeça pensa um negócio e outra cabeça faz o contrário. Então peço ao CMTT que coloca, obrigado pela intervenção ali, pequena intervenção, e que coloca um semáforo ao longo da minha vida pública, eu estou pedindo ali na Avenida Argentina, esquina com a Avenida Universitária. Não deu parte para ninguém, porque meu tempo está encerrado. Obrigado, senhor presidente. Muito bem, vereador. Me lembro desse semáforo aí, que inclusive o CMTT já havia aprovado a colocação desse semáforo nesse cruzamento. Ocorre que, ao invés de colocar o semáforo, eles colocaram mão única na Rua Argentina. Então, quer dizer, da Universitária não tem mais acesso para a Rua Argentina. Perfeitamente, continua sendo necessário. Também para o uso da palavra no grande expediente, vereador Alfredo Landim. Bom dia, senhor presidente, nobres pares, vereadora Miriam, imprensa que nos cobre. Senhor presidente, motivo aqui de estar na tribuna hoje é, primeiro, para agradecer o prefeito João Gomes, né, e o nosso vereador e hoje secretário, Luiz Lacerda, por prorrogar essa permanência minha aqui por mais 2 meses, até o dia 31/3/2016. Também eu quero agradecer pela Secretaria de Infraestrutura por dar início à Operação Tapa Buraco, embora teve muitos problemas com chuvas, mas mesmo assim fizeram um trabalho na nossa região e continuam fazendo esse trabalho. Então, embora a cidade vai ser atendida, contemplada toda, já deram início lá na região nossa. Não posso deixar de agradecer também o secretário Dr. Luiz Carlos, juntamente com a anuência do prefeito João Gomes, por dar início à reforma e ampliação do posto de saúde lá do Vivian Park, onde foi uma reivindicação da gente e com isso vai melhorar muito tanto para o atendimento como para quem trabalha naquele posto. A gente sabe que Anápolis é uma cidade diferenciada de todas. Primeiro, por ver aí o mês de janeiro, onde muitas cidades estão paradas, a gente vê aí Anápolis parecendo um canteiro de obras. Está certo que tem várias obras sendo trabalhadas, né? Como viaduto aqui da Brasil, ali da Amazilino, quer dizer, é obras de grande estrutura e que vai trazer grande benefício para a nossa sociedade, no modo geral. Então, é coisa que vai ser de grande importância para a nossa cidade. A gente vê aí o prefeito João Gomes, neste mês de janeiro, inaugurou aí a 20ª quadra poliesportiva, lá no Recanto do Sol, na escola Alfredo Giacomozzi, sendo que são verdadeiros ginásios de esporte, essas quadras poliesportivas que são criadas pela prefeitura, que são feitas, construídas pela prefeitura. E tudo isso, a gente tem que agradecer ao governo federal, que é verba federal, né? Um outro assunto que eu queria tratar aqui hoje é sobre a pujança que foi a reforma do Jônio Duarte. Um estádio que muita gente achava que o prefeito João Gomes não ia dar conta nem de retirar aquela terra daquele campo. Mais de 12 mil viagens de terra. E foi feita a retirada da terra. E aí vem a outra pergunta: não vai dar tempo de plantar a grama. E a grama foi plantada. E ontem foi realizado o primeiro jogo no João Duarte. Um estádio bonito,
com uma estrutura diferenciada, onde foi feita as muretas ali, que vai ser mais adiante tampado com vidros. Foi feita ali a reforma das cabines de imprensa. Quer dizer, tudo pelo tempo que foi um prazo recorde. Que muita gente achava que não ia dar prazo de acontecer o jogo, e realmente aconteceu o jogo ontem, um grande jogo, digo de passagem, embora nossos times precisam melhorar bastante para enfrentar o campeonato, mas eu acredito que o começo já foi bom. Eu não vou falar de resultado, mas porque no meu modo de pensar deveria ter sido um empate, mas com isso não tiro o mérito do outro time que ganhou. Um assunto também que eu quero falar, eu disse aqui no começo, quando eu comecei a assumir a cadeira de vereador, é que eu fico muito feliz quando inicia uma obra, quando um governante ele assina uma ordem de serviço. E aí, nessa semana que passou, a gente viu que o governador Marconi Perillo disse que vai reiniciar as obras ali do Centro de Convenções. Eu, no meu modo de pensar, eu acho que ele deveria reiniciar era todas as obras que ele deixou paradas aqui na cidade de Anápolis. O aeroporto de carga, o anel viário do Daia, o presídio. Acho que ele deveria vir reiniciar todas, porque já faz um ano e meio que não é sentado um tijolo nessas obras. E isso aí é um prazo longo que a gente percebe que falta interesse político. Espero que ele agora venha e contemple a cidade que tanto ajudou até hoje, nesses 17 anos que ele está lá. O outro assunto, o vereador Mauro disse muito bem, é a falta de segurança. A gente vê em toda a cidade, ouvindo as rádios locais e até mesmo a televisão, o tanto de falta de segurança que está na nossa cidade. Eu acho que não tem nem explicação a falta de segurança. Na região que eu moro, só um posto de gasolina já foi assaltado 4 vezes. Quase todos os supermercados, de alguma maneira, são assaltados. Então, precisa ser revisto esse modo. Uma parte não, vereador. Precisa ser revisto esse modo de segurança na cidade. Que não basta só colocar as câmeras de monitoramento. Precisa de ter execução, precisa de ter mão de obra no trabalho, precisa de ter viatura e precisa de ter mais o contingente de policiais. Você da parte, vereador Pedro. Obrigado, novo vereador. Eu não vou aqui defender nem A, nem B, mas a primeira atitude que tem que tomar no nosso Brasil é mudar a legislação. O senador e deputado federais, mudar a lei, ser mais exigida. Por que, novo vereador? Esses próprios bandidos ontem que atiraram e mataram o soldado, semana passada, pegar eles roubando. Tinha que estar na cadeia ontem. Estava solto. Ontem se mataram um policial. Entendeu, presidente? Morreu o policial, soldado. Certo? Mas antes a turma já tinha assaltado. Então hoje prende, amanhã solta. Que não mudar a legislação no Brasil não adianta. Aí eu me volto àquele costume. Tinha votado a lei do militarismo. Por que que a pensão, que eu estou devendo a pensão, que eu não pagava, vou preso, ela funciona? Tem que mudar a legislação. Eu acho que o sargento Alberto aí entende muito mais de segurança, mas ele pode entender. Mas que não mudar a lei no Brasil, dar segurança para o policial vir e prender e ficar preso lá, não adianta. Ô, novo vereador, obrigado por o senhor conceder essa parte. Devolvo a palavra. Obrigado, vereador Pedro. Uma parte, Edu. Minuto. Só um minuto. Mais um motivo, eu acho que é mais um motivo de ser concluído aquele presídio que falta muito pouco para ser terminado. É impossível um presídio que já está naquele limite de obras e o governo do estado achar que não dá para terminar aquilo lá. Sendo que já prometeu umas 4 vezes que ia inaugurar aquele presídio. Está até difícil de prender. Porque o centro o presídio que tem atualmente já não comporta mais. Ali é uma falta de... Os direitos humanos ali estão sendo super agredidos. A gente percebe que todos os presos que estão ali estão vivendo numa situação precária. Então é hora do governo parar de falar e começar a agir. É hora de terminar aquele presídio para ver se quando a
polícia prender o bandido, ter lugar de colocar e ficar preso. Porque do jeito que está lá, não cabe mais nem ninguém preso lá naquele presídio. Eu cedo a palavra. Um minuto. Obrigado, vereador Landim. Vereador, a gente está aqui, eu tenho em minhas mãos aqui informação, justamente ontem, a ação do policial em represália, ali naquele momento, de uma ação de marginais, ele veio a óbito, defendendo não só a corporação, só a vida de terceiros. Veio a óbito, vai ser sepultado, a família está chorando, e nós também choramos junto, porque estamos de mãos atadas e não podemos falar nada ou dizer nada. Quer dizer, não há uma ação positiva por parte dos nossos legisladores, na valorização, no reconhecimento desses policiais. E são poucos, sim. Eu acabei de dizer, vieram 80 fazer um estágio aqui, ou fazer um curso aqui. Provavelmente ficarão aqui uns 10, 15 o máximo. Então é importante a fala dos senhores, mas hoje estou aqui sentindo o coração, a perca de um companheiro novo, subtenente da Polícia Militar, Sérgio, morreu em defesa de terceiros, não é só dele não. Ele precisa ficar quietinho, talvez a pessoa ia embora, mas estava no sangue, a ação dele, porque está no sangue, ele vestiu a responsabilidade de ser policial. Então ali, ele se colocou na frente, assumindo, pagou o preço. Devo a palavra. Obrigado, Sargento Pereira. Também eu estendo meu pesar para a família do subtenente que morreu. Alberto. Sem mais nada, eu devolvo a palavra. Obrigado, presidente. O vereador, concedo a fala por 10 minutos ao vereador Vespa. Bom dia a todos. Cumprimentar a mesa na pessoa do nosso vereador em exercício, Jackson Charles, cumprimentar os nobres colegas, a imprensa que está cobrindo mais esta sessão ordinária. Eu quero primeiramente desejar as boas-vindas aos nobres edis, por estar iniciando mais esse ano de sessões, pedir a Deus que continue protegendo, abençoando, que nós possamos ter o nosso trabalho aqui com ética, moral, credibilidade, para que a gente possa contribuir e ajudar no desenvolvimento da nossa cidade. Presidente, primeiramente eu gostaria de falar de um assunto que esse mês de janeiro aí de recesso, sempre acompanhando os noticiários municipais, estaduais, federais e até internacional. É o maldito do mosquito Aedes aegypti. Então, a gente está vendo aí que está uma epidemia a nível internacional. E aproveitando esse assunto aí, eu quero parabenizar a Secretaria de Saúde, na pessoa do nosso secretário Luiz Carlos, a diretora lá, a Meire, que iniciou um trabalho, uma campanha de combate a esse mosquito lá na região do bairro São João. Então, assim, a gente não pode ficar feliz por ter iniciado lá, porque infelizmente lá foi o local que detectou mais focos de dengue, naqueles ferros velhos, várias reciclagens ali. Mas graças a Deus o trabalho foi feito. Agora eu quero dizer algumas contrariedades que infelizmente acontecem com a nossa população. Eu quero deixar bem claro que é uma minoria, mas infelizmente acontece. Para que esse trabalho dê certo, para que as coisas aconteçam, precisa da união de 100% da população. Eu estou dizendo isso porque naquele dia do lançamento da campanha, lá na minha região, no bairro São João, os bairros adjacentes, foi feito várias intervenções, juntamente com o Corpo de Bombeiro, juntamente toda a Secretaria de Saúde, o pessoal da Base Aérea, e eles estavam fazendo um trabalho também paralelo de conscientização. E estava lá na avenida principal do bairro, e naquele momento ali, com uma faixa, abordando os carros ali, no caso, e aconteceu ali, quase que acontece um acidente. Um carro desrespeitou e passou ali em alta velocidade, o pessoal se afastou de lado. Eu cheguei lá conversando com eles me contaram a situação. Eu fui até lá na praça, conversei com a Meire, e ela convocou o CMTT para que fosse lá dar uma cobertura para aquele pessoal.
e dentro de uns 5 minutos, que lá é pertinho, a equipe do CMTT chegou, foi fazer a cobertura para o pessoal que estava fazendo essa conscientização, entregando ali os panfletos para a comunidade. E, logicamente, junto com o CMTT, junto com o pessoal da equipe de saúde, veio um caminhoneiro, no caso, e quase que atropela todo mundo. As meninas, a hora que o para-choque encostou na faixa, elas soltaram e o caminhão passou. Então, assim, a gente fica triste, porque, logicamente, que umas pessoas dessas é moradora da nossa cidade. E, logicamente, que não adianta um cuidar e o outro não cuidar. Não adianta um bairro inteiro cuidar e dentro daquele bairro ter algumas pessoas que têm esse pensamento negativo. Porque, como eu vi as reportagens aí, o vento toca o mosquito aí, parece que 3 quilômetros. Então não adianta, o mosquito vem de longe. Então esse combate, ele precisa ser unânime, precisa a conscientização de 100% das pessoas. De repente um caminhoneiro que está sempre viajando, de repente eu não tenho nada a ver com isso, mas ele tem familiares que estão aqui na cidade, independente, mesmo se não tiver familiares, mas ele tem que ser humanista e pensar no próximo. A gente tem que parar com essa maneira de, com essa mania de pensar só em si próprio. Então assim, eu estou citando isso para voltar a falar que está aí, como eu disse, é o assunto do momento, e a grande epidemia e a coisa cada vez ficando mais grave. Há anos atrás a gente falava de febre amarela, depois veio a questão da dengue, depois chikungunya e agora aí o tal do Zika vírus. Acho que é a situação mais grave, porque está contaminando aí toda a nossa criançada, todas as gestantes, né, as crianças que estão aí nas barrigas das mães. Então é um assunto muito grave e cabe a cada um de nós empenharmos aí nesse sentido. Então, assim, fica uma situação muito delicada, porque, infelizmente, nós andamos pela cidade e a gente vê que tem muita gente que não está vestindo a camisa com isso. A questão de guardar seu lixo, de não jogar entulhos no meio dos canteiros, porque todos os entulhos têm ali tampinha de garrafa, tem várias coisas que acumulam águas e o mosquito está só proliferando cada vez mais. E aí, como já foi falado pelos meus antecessores aqui, foi frisado várias vezes, falando das nossas autoridades a nível nacional. Cadê os nossos deputados para poder olhar e mudar alguma coisa nesse sentido? Por que que eu estou citando isso? É porque com essa epidemia, várias pessoas procurando o meu gabinete, ligando em minha casa, em minha residência, para poder mandar lá o fumacê, né, que nós conhecemos. E logicamente que não é do conhecimento de todos, mas nós sabemos que proibiu a questão do fumacê. Então, no meu entendimento, conversando com algumas pessoas entendidas no assunto mais do que eu, a questão dessa epidemia está aumentando é justamente por isso. Porque quando o fumacê era permitido, ele passava na rua, ele estava atingindo a calha, atingindo ali o vasinho de planta, não interessa, atingia tudo e, logicamente, que diminuía bastante o mosquito. Só que o que eu vou dizer aqui, eu não sou contra os animais. Quero que deixe bem claro, não estou falando que sou contra os animais. Mas quando a pessoa for ter que tomar uma decisão, nós temos que ficar do lado do ser humano. O porquê que proibiu esse fumacê? Porque eles que matam os animais, os passarinhos, os cachorros. Por que não ter esse pensamento? Vamos proibir jogar o fumacê e deixa o mosquito correr frouxo para proteger os animais. Por que não mudar a lei, o dia que for jogar no bairro, tá, avisar, ó, vai coisa e tal, leva os seus animais para outra casa, para outro bairro. Então não precisa tomar essas leis radicais. Então assim, as nossas autoridades têm que ter essa consciência e têm que ter esse pensamento que o ser humano vale mais do que todas as outras coisas. Nós temos que ter firmeza nas nossas atitudes e não ficar aí privilegiando o movimento desse lado ou daquele. Dá para conciliar as coisas, não precisa matar os animais, mas também não precisa proibir para que aconteça o que está acontecendo. Eu estou dizendo isso porque as famílias de dois assessores meus estão com dengue. O vereador Jerry mandou aí um comunicado falando questão de saúde, mas ele está com dengue também. Então a cidade toda está infectada aí com essa doença. Desculpa aí quem pediu a parte, mas eu quero falar de uma outra situação aqui também, fugindo do assunto, desse assunto, deixando ele para lá, e só falando aí do apelo para que toda a população participe. A respeito de invasões, lá na minha região, Arco-Íris, Baixo São João, ali o Giovanni Braga, tem duas nascentes.
Infelizmente, há vários anos aconteceu várias invasões naquelas nascentes. Então, eu quero deixar bem claro, eu não estou preocupado, eu não tenho poder de nenhum para tirar invasão, casa que já está construída. Agora, eu fui eleito pelo povo. Aquelas áreas que estão lá, eu como vereador e como cidadão, eu não vou permitir que elas sejam invadidas. Por que que eu estou dizendo isso? De algum tempo para cá, tem pessoas procurando na minha casa, tocando o meu interfone. É, mas eu quero cuidar lá, porque todo mundo cuida e coisa e tal. O meu lote faz divisa com aquela área verde, então eu não vou destruir, eu vou é plantar. Então, se é área verde, se é preservação, é para virar mato. Não tem negócio de cuidar, de plantar bananeira, de plantar mandioca, de plantar não sei o quê. A área verde é para ser cuidada. Ah, o ano passado, cercaram uma área lá, no caso, eu estou investigando, não posso falar aqui que eu não tenho certeza ainda, mas segundo as informações que eu tenho, são pessoas de dentro da prefeitura que estão autorizando essas invasões. Então isso aí é uma coisa grave. Eu fui lá no diretor da postura, ele me atendeu, foi lá, desmanchou a cerca, o mato cresceu e, logicamente, a semana passada foi lá e arou a área de novo. Então, eu estou de olho, eu não quero saber quem é dono, se o cara é amigo do fulano da prefeitura, porque vem com esses argumentos. É porque eu sou conhecido do fulano tal, daquela secretaria tal, então eu já conversei com o César Donizete, partindo dele também, ele está pegando ferrado, diz que é para a gente olhar mesmo e nós não vamos permitir. Então, para quem está nos ouvindo e quer invadir naquelas nascentes, eu estou dizendo porque lá perto da minha casa, lá eu estou de olho, mas vale para a cidade toda. O que já passou, passou. Nós ficamos aí naquele debate o tempo todo, a questão de falta de água, falando a respeito do Piancó, prejudicando aquelas pessoas e não cuidamos de nossa casa. Então, nós vamos cuidar onde nós moramos. Então, pessoas que estão pretendendo invadir, tira o cavalo da chuva, porque eu já conversei com o César Donizete e, se insistir, eu vou procurar o Ministério Público. Fica aí o alerta e não quero pessoas perturbando em minha casa e meu gabinete, querendo que eu dou licença para liberar a invasão. Obrigado, eu vou falar. Obrigado, vereador Vespa. Conceda a fala por 10 minutos ao grande expediente, ao vereador. Senhor presidente, pois não, vereador. Antes do próximo orador, que está dirigindo a tribuna, só para corrigir minha fala, eu esqueci o nome do bairro. É Parque dos Pirineus, que houve esse assalto numa pamonharia, anexo ao Progresso. Desculpa-me. Ok, então, vereador. Eu gostaria que lavrasse em ata aí na nossa. Registrar em ata a fala e o pedido do vereador Mauro, por favor. Ao vereador Sargento Pereira. Obrigado. Presidente de exercício, vereador Jackson Charles. Bom dia, nobres pares, imprensa presente, telespectadores do Canal 5, ouvido a Rádio Manchester, tenham todos bom dia. Nobres vereadores, o assunto que me traz aqui nessa tribuna, nessa manhã, é a respeito da torcida premiada. No ano passado nós tivemos a oportunidade de pedir vista ao projeto. Muitos colegas... Colegas, até mesmo a população no modo geral, interpretou de maneira errônea a nossa intenção. A intenção da torcida premiada foi para que pudéssemos melhorar ainda mais o projeto. E uma das emendas, eu vou me ater a essa emenda, foi a respeito da entrega dos ingressos. A entrega dos ingressos, lá eu coloquei na nossa emenda, que pudesse chegar os ingressos para a troca nos rápidos, uma semana antes, 5 dias antes. E na última semana, eu fui na quarta-feira, no ingresso, fui verificar no rápido se o ingresso já tinha chegado no rápido. Fui no rápido de Jundiaí e a informação é que não tinha chegado até naquele presente momento. E a informação que eu tive foi que os ingressos chegaram apenas na última quinta-feira e o jogo seria no domingo. Então, teria, no caso, 2 dias praticamente para a troca dos ingressos. E para minha surpresa, eu estive lá na sexta-feira, fui no Rápido Jundiaí na sexta-feira, por volta das 10 horas da manhã, vereador Vespa. E já tinha acabado os ingressos. Na ocasião, na oportunidade, fiz o questionamento quantos ingressos teriam se distribuído naquela unidade. Eu não sei, eu não tive informação se chegou novos ingressos, mas até aquele momento, a informação a mim repassado é que tinha chegado apenas 600 ingressos, vereador Landim.
600 ingressos. E lhe fiz uma ligação no Rápido, do bairro, lá no Ona Shopping, e a informação que foi repassada, segundo a atendente, é que tinha sido distribuído lá 300 ingressos. Fiz a ligação também lá no Rápido da Jaiara e foram distribuídos apenas 600 ingressos também. Então, retificando, lá no Rápido do Jundiaí foram distribuídos 500, no Rápido Jaiara 600 e no Rápido Jundiaí 300. Fiz a informação agora, então, no total de 1.400 ingressos. Todos nós sabemos que é 70 mil reais que é distribuído. Dividido por 15 reais, dá aproximadamente 4.600 ingressos. O questionamento é, se foram distribuídos através da torcida premiada apenas 1.400 ingressos, aonde estão os demais ingressos? Ok? Essa informação é informação importante. Ontem eu tive mais de 30 pessoas que me parou lá, lá no estádio, perguntando: vereador, você é uma pessoa de coragem. Eu gostaria que você nos respondesse aonde estão os demais ingressos. Esse é o questionamento. Fiz o contato de novo lá com o Rápido, pedi para minha assessoria fazer o contato com os Rápidos, para me dar essa informação, vereador Jackson Charles. Oficialmente, eles me pediram para estar encaminhando um ofício. Já fiz um encaminhamento para o Mozart, que é o secretário responsável pelos Rápidos. Segundo a informação, é o Mozart. Eu gostaria que me informasse aonde estão os ingressos, aonde foram distribuídos esses ingressos. Porque a população vai lá no Rápido e não encontra para trocar, vereador Vespa. Uma parte, vereador. Dá uma parte, vereador. Só para fazer justiça, embora o doutor Mozart Soares seja o responsável, a sua secretaria pelos Rápidos, ele apenas faz a distribuição, mas daquilo que chega lá, não é a secretaria, não fica com ele a distribuição, ou seja, todos os ingressos chegam no Rápido através de outra secretaria, mas que não é a do doutor Mozart Soares, só para fazer justiça. Tá, ok, muito obrigado. Então, eu queria, o objetivo de estar mandando um ofício para eles, porque o pessoal do Rápido pediu para encaminhar para o doutor Mozart, que é o responsável dos Rápidos, eu queria pegar essas informações. Eu não sei, nobres pares, se existe algum outro local que é distribuído esses ingressos. Eu não sei, pode ser que tenha, mas se tem, a população tem que ter acesso. São 4.600 ingressos e foram distribuídos, pela informação que eu tive, apenas 1.400. Então a pergunta é: aonde estão os demais ingressos? Então nós temos que dar a transparência, a lesura, para que a população possa ter acesso a todos os ingressos. Porque o objetivo dessa torcida premiada é para que o contribuinte que esteja em dias com seus tributos possa receber. Dá uma parte, vereador. Só para contribuir também, vereadora, eu mesmo fui no estádio ontem, eu e minha filha, eu paguei R$50 para cada um. Eu não me importo com isso. Mas o problema é o seguinte: esse aqui tem um vício tão grande, e eu acho que todos aqui foi igual eu. Entupiram a minha rede pedindo ingresso, os meus eleitores. Falei, eu não tenho, eu não sou dono de bilheteria, não. Então, realmente tem alguma coisa estranha. Tem que abrir uma CPI aí para ver onde tem os ingressos, que a Câmara fez o papel daquela doação. E para onde tem os ingressos? Será que é mão de cambista? Que é isso? Então, estou com a Vossa Excelência aí nessa luta aí. E nós vamos debater isso ao longo do campeonato, sim. Vou dar uma parte do vereador Jean Carlos para a gente voltar ao assunto. Não, Pereira, realmente é questionável. Vossa Excelência traz o assunto com pertinência. Da mesma forma, vereador Mauro, que eu também fui muito cobrado, porque o pessoal vai no Rápido e não encontra os ingressos suficientes. Nós precisamos realmente ver, como eu bem disse, 4.600 ingressos é uma quantidade razoável, né? E as pessoas realmente estão indo e não estão encontrando. Então é importante que tenhamos essa transparência, e o intuito, sobretudo, é ter o torcedor no estádio, porque o município paga esses ingressos já para ajudar aos times, mas sobretudo também para que o contribuinte, como Vossa Excelência diz, tenha a oportunidade, estando quinto com o seu talionário de IPTU, com o seu tributo, de fazer a troca. Portanto, Vossa Excelência trouxe a contenta aí esse assunto, e realmente vamos procurar aprofundar. Devolvo a palavra. Muito obrigado, vereador Jean Carlos. Então, o nosso objetivo é isso aí, é transparência, é buscar saber onde é que está o nosso dinheiro e se realmente o nosso dinheiro está sendo aplicado da maneira correta. E
por essa primeira vista que eu tive a respeito dos ingressos. Essa pauta eu não tinha levantado o ano passado, mas eu falei que esse ano eu estaria buscando essas respostas para a população. Então, eu vejo isso aí um pequeno... Eu não sei se realmente esses dados... Não... Pode ser, vereador Jackson, nobres colegas, que depois desse intervalo, chegou novos ingressos. Mas eu gostaria que esse programa seja o mais transparente possível, para que o mais importante, a Napolina quanto ao Anápolis, tenha esse benefício e que a população também possa também receber, ter condições de trocar esses ingressos no rápido. Porque para distribuir realmente 600 ingressos, não precisaria, com certeza, de uma semana. Mas se for distribuir realmente a Vera 4.600 ingressos, com apenas 2 dias, não tem condições mínimas de estar distribuindo esses ingressos. Então, gostaria que fosse distribuído os 4.600 ingressos todos para os contribuintes. Eu não quero nenhum ingresso no nosso gabinete. Eu não quero nenhum ingresso no nosso gabinete. Eu quero que cada contribuinte tenha condições e tenha tranquilidade de ir lá no rápido e trocar o seu IPTU pelo seu ingresso. Outra coisa importante que eu recebi, um colega me parou lá, vários colegas, é uma coisa importante. Já fiz o contato, vou fazer o contato com o coronel Paulo Inácio agora, é a respeito de uma situação muito recorrente nos estádios. Nós temos aquela última, que é a arquibancada inferior, e muita gente... Muitos torcedores chegam atrasado ou têm alguma dificuldade, não gosta de sentar, vereador Jackson Salles, e fica em pé. Então, por causa de 10, 20, 30 colegas que ficam em pé, toda a torcida, se quiser assistir o jogo, tem que ficar em pé. Então, vou cobrar do policiamento para que possa fazer essa gestão. E gostaria de pedir para os torcedores: vai ao estádio, tem condições de sentar? Vamos sentar, não vamos ficar em pé, não. Por causa de 30, 40 colegas, todo lance de escada tem que ficar em pé. Não tem condições a situação dessa. Gostaria de pedir para a torcida Thor para diminuir a largura da faixa, porque estão fechando a parte superior e diminuindo a visão do estádio. Então, gostaria de pedir para que todas as pessoas possam ir para o estádio e ir para se divertir, ir para aproveitar o espetáculo. Então, infelizmente, nosso tempo está acabando. Gostaria também, já fiz a gestão com o coronel Paulo Inácio, a Polícia Militar do Estado de Goiás sempre faz um trabalho muito importante. E ontem, eles eram de costume ter um lanche para os policiais, e ontem não teve. Então, gostaria de pedir para a prefeitura, era financiado para a prefeitura, gostaria de pedir que a prefeitura possa manter esse benefício para os policiais. Se caso a Polícia Militar não tiver condições de ter esse lanche, para que venha outro patrocínio, para que os colegas possam realmente prestar um serviço de qualidade para os nossos torcedores. Muito obrigado, devolvo a palavra, presidente. Finalizando a palavra no grande expediente, solicito a presença na tribuna o vereador Pastor Vilmar Silvestre. Bom dia, senhor presidente, demais membros da mesa, senhoras e senhores vereadores, imprensa, pessoas que acompanham essa sessão. Na verdade, senhor presidente, inicialmente eu quero falar com todos os vereadores no sentido de que tenhamos um cuidado muito grande para com as nossas posições aqui nesta casa, porque nós estamos sendo vistos pela comunidade, e nós precisamos passar uma mensagem onde a nossa população possa realmente sentir segurança de que aqueles que foram eleitos estão aqui para defender em primeiro lugar a nossa comunidade, aqueles que nos elegeram em primeiro lugar a nossa comunidade, defender os anseios da nossa comunidade. Senhor presidente, eu quero nesta oportunidade, eu estava lendo hoje o Jornal Popular, e aqui traz uma matéria onde fala que Aparecida de Goiânia, 20 mil berços da dengue estão centralizados em poças d'águas. E eu conversava essa semana, Jackson Charles, com vários calheiros, e não existe um trabalho na Secretaria
de saúde voltado para a questão das calhas na nossa cidade. Nós tivemos aí praticamente, Eli Rosa, 30 dias de chuvas consecutivos, claro, com pequenos intervalos. Mas existe dois problemas sérios, e ontem eu passava esta mensagem para a igreja que eu estou pastor, falando sobre a importância de fazer uma averiguação nas calhas. Porque existem ali muitas calhas que cederam, calhas antigas, que têm águas paradas e que, na verdade, é ali um foco muito grande desses mosquitos que tanto tememos. E nós temos aqui o caso, se não me falha a memória, do vereador Gerri, que está dengoso, não é? Acometido deste mal. Mas um outro problema, Jacques, é a questão das obras paralisadas. Construções que estão paralisadas há 3 a 4 meses, sem nenhum trabalhador, e que, na verdade, não tem acesso, o pessoal da saúde, da vigilância, não tem acesso a essas construções de casas, de particulares, sem contar a questão das obras públicas, que foi o caso do nosso centro de convenções, onde foi encontrado ali grandes focos. Na Vila Formosa, grandes obras paradas. Ali tem latas, ali tem saco de cimento mal posicionado, que segura a água. Enfim, inclusive as pequenas obras, que não pega concreto usinado, mas tem as suas maceiras, que vão criando ali uma bacia, e que fica ali água empoçada, e que, na verdade, também é um perigo muito grande. E eu até, senhor presidente, orientei a membresia da igreja o seguinte: se ao lado da tua casa tem uma construção parada, se você não tem como acessar, porque está trancado o portão ou um tapume, que você pule o muro então para você averiguar isso aí. Porque às vezes o proprietário nem mora aqui na cidade, ou às vezes são construtores que não moram ali naquela região, começa a obra de 2, 3 casas e não cuida disso aí, e nós temos ali então um foco, né, muito grande de criador do mosquito da dengue. Que essas pessoas, né, que são responsáveis por essas obras, e as casas antigas, com calhas antigas, que precisam ser averiguadas, vereador Vespa. São calhas que elas cedem, né, às vezes tem a sua colocação distanciado de um suporte com o outro, e ela cria ali um meio, e aquele meio fica a água parada. Nós temos, segundo os calheiros que eu conversei, disse: olha, para cada 10 calhas que nós consertamos, 8 calhas tem o foco do mosquito da dengue. E toda casa, na maioria absoluta, vereador Jacques, das casas, tem as calhas de ali. Eu fiz esse levantamento com calheiros, amigos, e disse: olha, volto a repetir, para cada 10 calhas que nós reformamos, 8 calhas tem foco do mosquito da dengue. Porque não são vistos, às vezes o pessoal da vigilância chega lá, não tem acesso a essas calhas, são calhas em sobrados, que estão muito altas e que não tem como ser fiscalizado pela vigilância sanitária. Considera a parte ao vereador Jackson. A colocação de Vossa Senhoria é muito pertinente. Eu recebi, por exemplo, alguns moradores que receberam a visita dos agentes, e que os agentes pontuaram que em calhas eles não fazem esse trabalho de averiguação, que é realmente não é impossível, não é só pôr uma escada e subir. Não é impossível. Mas nem toda casa, vereador, tem uma escada disponível. Sim, mas a equipe tem que estar aparelhada para isso. Por quê? Porque realmente as calhas é realmente um berço muito grande, é uma incubadora muito grande, principalmente casas paradas. As pessoas, você vai ali, olha embaixo, mas não é na calha. Tem calha lá de casas abandonadas que realmente... Tem casa aí que tem 5 anos ali para alugar, não aluga. Tá outro problema colocado por Vossa Senhoria é a questão das obras eventualmente paradas, né?
Acho que não só o governo de estado, mas também o município, a prefeitura municipal. E particulares. E particulares, que tem obras paradas também, para fazer o papel de cumprir também a sua obrigação com relação à averiguação e cobrar das empresas, das empreiteiras, que acompanhem a limpeza desses locais. Por exemplo, o senhor citou aí a obra da Vila Formosa, do Centro Público de Eventos, que me parece que com a graça do bom Deus retornará agora. Mas que nós procuramos o construtor e ele automaticamente foi lá e jogou um cascalho para impedir a poça de água onde estava empoçando. Então, é um trabalho de formiguinha, mas que cabe a cada um que tem a sua obrigação assim o fazer. Devolvo a palavra. Obrigado, vereador. Na verdade, concluindo aqui a minha fala, eu acredito que a responsabilidade de todos nós, às vezes cobramos do poder público, da secretaria, enfim, essa questão dos locais que estão servindo de berços para a criação do mosquito da dengue, e nós não cuidamos, às vezes, da nossa casa ou daquilo que está ao lado da nossa casa. Você da parte da vereadora doutora Dina Amélia. Obrigado, nobre colega. Eu queria ter pedido a parte antes, não deu tempo, mas hoje existe uma nova versão do vírus, que é Yong Yong, chamado Yong Yong. Yong Yong. É, que ataca... Deve ter vindo da China. Além da Zika, Yong, né? Yong. Do Chica vírus e da dengue, propriamente dito, hoje tem o Yong Yong. E que ataca as articulações do corpo, que vem com uma temperatura alta e a pessoa fica completamente sem poder até locomover de tanta dor nas articulações. Então, um problema sério. Quero parabenizar a Vossa Excelência, o Vespa, que sempre tem levantado esse assunto, mas é um problema realmente que nós precisamos todos, a população em geral, empenhar para a gente poder acabar com o vírus. Obrigada. Obrigado, doutora Dina Amélia. É claro que a senhora fala com muita propriedade, até porque a senhora limita nesta área da saúde. Então, senhor presidente, que a nossa comunidade entenda isso. Nós vamos cobrar, claro, vamos cobrar do poder público, das secretarias, enfim, responsáveis por esta área. Mas nós precisamos fazer a nossa parte. Muito obrigado. Devolvo a palavra, senhor presidente. Obrigado também, vereador. Só complementando, vereador, tem uma teoria, isso tem que consultar o especialista, o voo do Aedes aegypti dificilmente, deve ser por isso que não se preocupam tanto com calhas, ele dificilmente atingiria a altura de uma calha, ele não ultrapassa, dificilmente ele ultrapassa um metro. Só voo baixo. Mas isso não exime os apartamentos, né? Que ele pode subir por elevadores e pelas escadas, mas o voo dele é sempre rasante. Sem mais espaço também no grande expediente, encerramos o grande expediente e solicito ao vereador Jackson Charles que faça a aferição de quórum. Vereador Ederson Lopes, vereador Lisias Zebode, vereador Jackson Charles, vereador Hamilton Filho, vereadora Miriam Garcia, vereadora Dinamera Rabelo, vereadora Geli Sanches, vereador Pastor Vilma Silvestre, vereador Paulo de Lima, vereador Sargento Alberto, vereador Vespa, vereador Eli Rosa e vereador Alfredo Landim. Quórum suficiente. Concordo o suficiente, iniciamos a ordem do dia. E para o uso da palavra na ordem do dia, concedo ao vereador Eli Rosa. Por até 3 minutos, vereador. Obrigado, senhor presidente. Senhor presidente, eu vi alguns colegas que me antecederam hoje na tribuna falar dessa questão do Hospital Espírita, que é uma questão, é óbvio que principalmente o vereador Ederson foi muito claro e muito pertinente no seu raciocínio. Agora, é de imensa importância que o governo federal tenha atenção especial para esse município, senhor presidente. A gente diz isso a vida inteira e parece que isso não chega a lugar nenhum. Essa questão do Hospital Espírita, inclusive, receber pacientes de todas as regiões... Só aumenta a responsabilidade do prefeito, da prefeitura, da Secretaria de Saúde e desse município, por assim dizer.
senhor prefeito, ou senhor presidente. E é muito importante a existência. Agora, o cofinanciamento de saúde no nosso município, ele não é mais possível. Hoje nós tivemos uma aula sobre essa questão dos recursos, né? Os recursos para o nosso município, levando em consideração a crise que esse país atravessa, é gravíssimo. Então é desumano, é muito complicado você ver o hospital igual o Hospital Espírita, que tem a importância que nós sabemos, ficar de pires na mão, querendo receber alguma coisa que o governador prometeu, ou outra coisa que o prefeito prometeu, e nunca recebe, o Ederson, de forma definitiva. Então esse hospital, ele tem que ter dotação especial vindo do Ministério da Saúde para resolver o problema dele definitivamente. E nós vimos, aí eu como gestor e administrador, fiquei muito preocupado quando o Calbi esteve aqui falando que ele tem mais ou menos 700 mil reais para fazer aquele hospital funcionar e tem 540 mil reais de folha de pagamento de servidores daquele hospital. Então é uma empresa que precisa ter uma interferência urgente do governo federal e dotação especial para ele, para que ele nunca fique aí de pires na mão, de forma humilhadora, pedindo recursos que vão funcionar durante 2-3 meses, depois deixa de funcionar. Obrigado, e vou falar, senhor presidente. Também para o uso da palavra. Pela ordem. Pela ordem, vereadora Miriam Garcia. Bom, senhor presidente, eu gostaria, em primeiro momento, agradecer a palavra de todos e concordar em gênero, número e grau com o vereador Eli Rosa. O senhor tem toda a razão na análise que o senhor faz. E eu gostaria de esclarecer a todos que me ouvem. O Hospital de Psiquiatria não tem dono, não pertence a ninguém, não pertence a mim, a nenhum vereador. É da cidade, é uma entidade filantrópica de prestação de serviços à cidade. E ele é necessário. E eu quero até falar com o vereador Wesley, eu falei em off com o vereador, ele disse sobre os CAPS 3. Quero parabenizar, quero dizer que eu já ouvi essa conversa dessa mesma forma há anos atrás, não é, vereadora doutora Dinamélia? Quando surgiu esse problema, o vereador Círio Miguel apresentou um projeto, o Círio era vereador ainda à época, houve essa discussão, vamos implantar o CAPS 3. E nós sempre dissemos, excelentes, os nossos parabéns com a implantação. Então, eu até fiz a pergunta, quanto tempo se demora para eu fazer a implantação de um CAPS 3? Se for um mês, eu quero soltar foguete. Eu quero que a população tenha atendimento. Quanto mais postos, mais hospitais, mais vagas, mais CAPS 3, até o CAPS 4, que é um grande hospital. Existe isso, eu quero acreditar que existe. Mas quanto mais foi implantado, o maior nível, o maior número de psiquiatras atendendo no CAPS 2, excelente, vereador. É isso que nós queremos. Nós queremos que a sociedade, que as pessoas que precisam, tenham atendimento. Mas se eu não tenho um substituto imediato para o hospital de psiquiatria, eu não posso deixá-lo fechar. Se eu não tenho uma solução para ontem ou para hoje, eu não posso dar uma solução para a cidade daqui 6 meses. Eu acho, na melhor, olha, elogiando, vereador. Elogiando, eu acho que eles conseguem a implantação, se eles começarem a trabalhar duro hoje, em 6 meses, 4 meses. No mínimo, não é? É elogiando, trabalhando, que nós sabemos o que a gente chama de burocracia no Brasil, ou seja, a burocracia nossa no nosso país. Então, correndo 4 meses. E aí? O hospital já fechou daqui 4 meses? Já acabou? Vai começar a acabar agora? E daí? E a população onde fica? Ah, tudo bem, são muitas pessoas de outros estados, são atendidas aqui, de outros municípios. Mas são atendidos aqui é porque em outros estados não tem hospital. São atendidos em outros municípios é porque em outros municípios não tem esse tipo de hospital. Só está tendo aqui em Anápolis. E emergência não pode negar. Emergência, que eu falo, é filho matando mãe, é dando, sabe assim, tem um risco, causa risco de vida aos outros do lado e causa risco de vida por suicídio. Eu não vou começar a contar aqui o que eu já vi de suicídio por pessoas deprimidas. Eu não vou falar, mas as pessoas que me ouvem sabem o que é isso. Então, você não pode deixar fechar um hospital de psiquiatria enquanto você não tem portas e portas que substituam.
E eu quero o CAPS 3, elogio o CAPS 3, e eu quero ver. Só que, infelizmente, eu não confio em nenhuma obra pública, seja do município, do estado ou da federação. Obrigada. Também, para o uso da palavra pela ordem, vereador Ederson Lopes. Senhor presidente, quero também continuar nessa mesma discussão, esse mesmo assunto, inclusive, vereador Eli Rosa. É, a realidade, e Vossa Senhoria sabe até melhor do que eu, porque milita nessa área da saúde e é um estudioso e alguém realmente que tem contribuído muito no município com relação a essa área. É, existe no governo federal uma política de antimanicomial. Então não adianta, o governo federal hoje ele não vai disponibilizar nenhuma dotação orçamentária, financeira, para o hospital de psiquiatria ou hospitais desse tipo. Não existe. É, isso aí é ponto definitivo no governo federal. É realmente acabar com os hospitais psiquiátricos. O de Anápolis ainda está aberto devido à importância que o município reconhece naquela instituição e a essa transferência dos recursos que vem do SUS para a rede de saúde mental que o município passa para o hospital de psiquiatria. E, além disso, os aportes que há esse acordo, que nem sempre é cumprido, do município e do governo do estado para dar um suporte ainda maior para o hospital de psiquiatria. Mas dotação federal não vai ter. Então, já era até para ter fechado há muito tempo, infelizmente, devido à falta de uma política de dotação orçamentária. Mas nós estamos aqui fazendo uma discussão profunda e reconhecendo a importância, como a vereadora Miriam tem colocado, como Vossa Senhoria colocou agora, como eu estou colocando essas alternativas. Eu conheço, eu sei da discussão e da luta pelo CAPS, mas nós temos avançado desses anos para cá, desde quando foi implantada essa política de saúde mental da implantação dos CAPS, temos avançado. Hoje nós temos 3 CAPS em Anápolis. O CAPS infantil, o CAPS vida ativa, saúde mental, e o CAPS AD, álcool e drogas. Nós temos, foi um avanço. Não podemos desconsiderar. Temos que dar um passo adiante agora, a implantação dos CAPS 3. Pelo menos agora de início esses 2, do Vida Ativa Saúde Mental e do Álcool e Drogas, para que possamos avançar. E a implantação de um ambulatório e de um pronto-socorro. É possível fazer isso em curto prazo, vereadora Miriam. É possível. Vamos juntar forças para que isso aconteça e para integrar o Hospital de Psiquiatria nessa rede. Outra questão, vereador Eli Rosa, é a questão da pactuação. Não tem como você ter um controle sobre os pacientes que vêm para o hospital de psiquiatria. No CAPS terá, porque o CAPS é uma responsabilidade exclusiva do município. E você tem como controlar essa pactuação no CAPS. No hospital de psiquiatria não tem como. As pessoas vêm de outros estados, de outros locais, e o hospital é que é uma unidade filantrópica, ele que controla lá. Não tem como. E outra questão que é séria, que nós podemos colocar aqui. Desde 2013, que eu entrei nessa legislatura, e alguns aqui já têm outras, de outras legislaturas, nós temos aprovado o aporte financeiro para o Hospital de Psiquiatria de 100 mil. Cadê de 2013, 2014, cadê a prestação de contas do Hospital de Psiquiatria? Nós precisamos ter essa prestação de contas até para lutar para que possa aumentar aonde é que vai ser investido esse dinheiro. Nós precisamos dessa prestação de contas de 2013 e de 2014. Até para que eles nos passem quais chegaram, quais não chegaram, as que chegaram, onde foram investidos. É um ponto sério e que precisa ser passado, vereadora Miriam. A prestação de contas do Hospital de Psiquiatria. O vereador Pedro Mariano apresentou um projeto hoje de ajuda financeira para os hospitais filantrópicos. Tem que ter mesmo, mas precisa ter a prestação de contas, né, vereador? Eu sei que o senhor concorda com isso. A prestação concordo, de contas. E a lei é minha, até, vereador. Isso. É minha lei. Por gentileza, concordo, vereador. Então é isso. Devolvo a palavra, senhor presidente. Também, no uso da palavra pela ordem, vereador Jackson Charles. Antes de falar do assunto que eu quero falar pela ordem, eu quero só complementar a fala do vereador Ederson, dizer que também toda essa questão passa também por uma boa gestão. Eu acho que também já chegou o momento da gente discutir a gestão do hospital. Quer dizer, tem algo errado. Nós não podemos aqui ficar jogando dinheiro aí ao léu sem saber como é que está sendo efetivamente gasto esse dinheiro, se ele está sendo muito bem aplicado. A questão não é só defender a ida de dinheiro, é como é que está sendo aplicado esse dinheiro, é importante. Então esse é o papel da Câmara. A Câmara, sem nenhum sentimento de atender aí pessoalmente este ou aquele
órgão, aquele diretor. Nós estamos aqui preocupados com a cidade de Anápolis. A vereadora Mira foi muito feliz e acabou de dizer que grande parte do atendimento que é feito em Anápolis não são pessoas de Anápolis, porque no Brasil praticamente não tem atendimento. E é nós que vamos abraçar o Brasil agora? Não pode. Então nós temos que rever a situação. O CAPS 3 é realmente o caminho. Se é a solução, eu não sei, mas é o caminho e nós temos que avançar nisso. O vereador Eli tem razão quando ele fala com relação a valores pagos pelo Ministério, a valores pagos pelo governo federal, dos atendimentos. Aí eu incluo hospital de psiquiatria, hospital... Os queimados, enfim, todos os hospitais, não só esses hospitais, realmente tem que rever essa questão dessa tabela para melhorar a situação financeira das instituições. Mas eu quero aqui, em primeiro lugar, quero falar da fala do vereador Jean, não está, só para fazer justiça. O vereador Jean fez uma menção ao secretário Leonardo, cobrando o secretário Leonardo uma atuação melhor no que diz respeito ao problema. Eu penso o seguinte, que se o senhor Alírio e o senhor Cristiano, que são auxiliares diretos do secretário, estão dando assistência, eu acredito que o secretário está presente. O secretário não é para estar presente o tempo inteiro em uma coisa. Tem que estar lá presente, são as pessoas que o representam. O senhor Alírio, muito bem, é um representante, assim bem como o Cristiano, um engenheiro da secretaria, estava lá fazendo o papel do secretário. Só para fazer justiça que o secretário não foi omisso, como foi mencionado pelo vereador. Fiz uma reunião, viu Jean? Com relação à questão da eu fiz uma reunião no Santos Dumont, eu quero aqui cumprimentar e agradecer o secretário Luiz Carlos, que após essa reunião nós entramos em contato com ele e uma demanda muito grande do Santos Dumont é a questão do atendimento ambulatorial. E o secretário automaticamente, a partir de quinta-feira próxima passada, já está fazendo atendimento todas as quinta-feiras lá com o ambulatório móvel, atendendo com o médico, e a população está muito satisfeita e espero que esse atendimento seja efetivo e que não pare de ser atendido, que realmente é um bairro distante, Santos Dumont, longe da cidade, e que precisa desse atendimento médico. Também agradecer ao CMTT, depois de vários anos de solicitação, de lutas da comunidade, Residência Saiu Tororó ali com Tangará, no cruzamento que vai para o Setor Sul, recebe agora mais uma rotatória que com certeza vai diminuir e vai resolver o problema dos acidentes existentes ali naquela confluência. Muito obrigado, eu vou a palavra. Minuto de réplica, presidente, meu nome foi Na forma regimental, minuto de réplica para o vereador Jean Carlos. Vereador Jackson, talvez Vossa Excelência tenha razão em parte. Talvez o secretário Leonardo não esteja realmente omisso ao assunto em si, mas ele com certeza ele está omisso em relação a todas as minhas reivindicações. Tem 6 meses que eu estou aguardando ele cumprir uma autorização do CMTT na rua 24 de agosto. Todo começo de semana ele joga para sexta, da sexta para outra semana. Tem 4 meses que a Comissão de Urbanismo solicitou ele cópia do projeto da Leopoldo Bulhões. E ele também não devolveu. Tem 2 anos que eu estou aguardando ele tirar um quebra-mola, uma lombada que inunda 3 casas no bairro de Lourdes. E ele também ficou de lá comigo. Talvez a questão realmente é mais pessoal comigo. Então aí, que é pior. Que é muito pior. E talvez até política. Então assim, se ele tem algumas rusgas comigo, era bom que dirimisse, porque da minha parte eu sempre tive um apreço por ele. E quando eu disse que ele realmente foi omisso, foi porque eu liguei para ele. Eu acho que se nós somos um vereador, que somos parceiro da administração, nós estamos enfrentando uma dificuldade séria com os moradores lá do bairro São Carlos em relação à rua Dr. Calil. Será que não era um mimo de pelo menos cortesia da parte deles de falar ao vereador o que se trata? Imagina o morador, hein? Talvez até o morador com ele, nesse caso, possa ter mais força. Mas é lamentável, porque eu tenho um apreço por ele, sei da capacidade dele, e não se justifica essa situação. Meia hora de máquina resolve a questão da 24 de agosto. São 6 meses de frente à Panificadora Avenida. Eu já falei, o Alex já cobrou, já pediu. A lombada lá de frente, que basta uma hora na Francisco Fontes, também tem... 3 meses que o Osmar foi lá e autorizou. Mas não tem uma horinha para pôr a lombada. Mas acidente, ó, acontecer fatal, aí vai jogar culpa no CMTT. Mas não é o CMTT. É a infraestrutura. Levou a palavra.
Também nos dá a palavra pela ordem, vereador Heber Mamed. Obrigado, senhor presidente. Voltar ao assunto ainda do hospital, do Sanatório Espírita. A prefeitura repassa tudo aquilo que é devido para o hospital, mas o ganho, está aqui a Miriam Garcia. Está devendo R$400 mil. Não, mas eu gostaria só para. E aqui, principalmente esse aqui. O INPS paga uma coisa irrisória para os profissionais. Eu vou citar aqui a doutora Dinamélia. Uma esterectomia, ela recebe R$190 e poucos, com responsabilidade grande. Uma médico não quer fazer a cirurgia de amígdala, porque também é R$100 e poucos, de forma que fica difícil fazer um relatório sobre o problema do sanatório, porque eles recebem, mas recebem muito pouco para os gastos que eles têm ali. É um gasto astronômico, porque tem funcionários, tem medicações, é uma série de coisas, alimentação, e não tem como sobreviver. De forma que nós teríamos que estar mais vezes falando a respeito para tentar achar uma solução mais palpável, porque da maneira que se encontra hoje o sanatório, é impossível eles funcionarem. E não podemos culpar ninguém. A Câmara está aqui para defender, para tentar ajudar, mas nós temos nossos limites e sabemos as dificuldades todas. Não sei se a ideia do que foi falado pelo vereador Ederson dos CAPS, de aumentar mais um CAPS para tentar ajudar, mas não sei se é a solução. Porque se não tiver a verba carimbada específica, não vai resolver o problema do sanatório espírita. De forma que fica aqui o meu desabafo, porque o INPS paga muito mal e é por isso que o sanatório está afundando cada dia mais, porque tem grande despesa e a receita muito pequena do SUS. E não sobe nada. Então, de forma que fica aqui o meu apelo, vamos achar uma solução aí para ajudar o Sanatório Espírita de Anápolis. Na palavra pela ordem, vereador Pedro Mariano. Obrigado, senhor presidente. Tava saudade dos microfones dessa casa aqui. Eu vou com o raciocínio do pastor Ed, de Vossa Excelência, da Miriam. O sanatório, antigamente, pastor Ed, já foi referência no Brasil. E eu vou dar um testemunho aqui, mesmo. Dois irmãos meus foram recuperados lá no sanatório. Tal. Lá foi uma ajuda muito grande, doutor Dinamério. Então, a gente tem que abraçar junto, buscar parceria. Sempre o ex-prefeito falava, o Antônio Gomide, é parceria que a gente resolve as coisas. Não adianta eu brigar com o Joaquim, o Mané, nós não chegamos a um ponto nenhum. Mas quando você busca parceria, uma rua de um jeito, de um outro, para melhor, para a população, é importante. Eu estou falando, dando um testemunho vivo, que dois irmãos meus, viu, Web? E eu acho que o CAPS hoje não resolve esse tipo de muitos tem que ser internado. Muitas vezes a família está doida para levar para lá, pastor. O senhor sabe, presidente da Comissão contra a Droga, Combate contra as Drogas, o senhor sabe, muitas vezes os parentes querem que leva para lá. Surgiu uma senhora, me chamou lá, o menino dela, 22 anos, doido, louco. Aí eu cheguei lá, eu chamei para pescar. Aí ele chegou lá no sanatório, falou que nós ia pescar, que era para ele esperar. Aí nós internamos. A velhinha tem 70 anos. E quando ele dá surto nele, ele quer bater nela, agredir ela, tudo. Então, a gente depara muito, como diz o Sargento Alberto, a gente depara muito com esse tipo de situações. Então, o sanatório é uma estrutura muito importante. Quem conhece lá, eu conheço lá, eu visito lá, eu sei, tem uma mega estrutura. E, então, eu acho que é isso aí. Agora, perante prestação de contas, vamos buscar as parcerias e depois fazer uma lei, uma ordem, para tipo que o sanatório pode estar aí prestando conta até para nós também. O vereador Jacques foi muito feliz nisso. Como está sendo o gasto, né, Dinamélia? Mas eu acho que agora, é igual o pastor, vamos buscar parceria para não fechar o sanatório, porque vai ter uma perda muito grande. Agora, eu vi um determinado vereador que outros municípios vêm, mas os outros municípios, Paulinho, tem convênio com eles lá, não sei que jeito. Nós temos que preocupar com o município de Anápolis, é aqui. Como está sendo isso, Senhor presidente, devolvo a palavra.
Também Sargento Pereira Júnior, por até 3 minutos, vereador. Obrigado, presidente. Quero fazer uso da palavra aqui para agradecer. Às vezes a gente usa a tribuna, vereador Pedro Mariano, às vezes para cobrar algumas coisas, mas o que tem que... Para agradecer, a gente também não pode furtar desse compromisso. Quero primeiramente aqui falar que essa obra não é nossa, tá? Porque às vezes a gente fala alguma coisa, faz alguma cobrança, alguns colegas pensam que a gente está se promovendo. Mas eu quero, com muita alegria, tive a oportunidade de receber, te fazendo uma visita, uma viagem no final do ano, e muitos moradores da região do bairro São Lourenço nos cobraram que o postinho de saúde do bairro São Lourenço tinha parado a reforma. Fiz a visita, realmente observei e vi em loco que realmente tinha parado. Fiz o contato na Secretaria de Saúde, no caso, o secretário de Saúde estava de férias, quem estava atendendo era o Ricardo, e ele nos falou que a dificuldade era no aporte financeiro. Final de ano, tem que rodar um sistema lá, que eu não sei como funciona, e que ninguém tinha recebido. Fiz o contato com o diretor da Gregory, que é a empresa responsável, e por isso quero agradecê-lo, porque até mesmo sem o repasse do pagamento, ele nos falou que ia estar continuando a obra, até mesmo de maneira mais lenta, mas que a obra não iria parar. Então, nessa oportunidade, quero agradecer o dono da construtora, mostra que realmente ele tem um compromisso com a cidade. Então, quero parabenizá-lo, dono da construtora Gregory, quero agradecer e parabenizar pelo trabalho o engenheiro Giovanni, que nos acompanhou sempre que ele liga, está atento às nossas reivindicações. Agradecer também, em nome do secretário Luiz Carlos, o Ricardo, que eu tive fazendo algumas ligações, liguei para ele umas 4 vezes, questionando e pedindo para que ele pudesse dar o apoio. Ele nos falou que a primeira empresa a ser pago vai ser essa empresa que já está com algum atraso. Então, quero falar para a população da região aí que as obras continuam essa semana agora. Semana passada terminou a parte do forro, e agora essa semana vai estar começando a parte do piso, e que as obras vão continuar, e com fé em Deus nós estaremos entregando essa obra o quanto antes, porque isso é benefício para a população e para a nossa cidade. Além do vereador Sandro Pereira, tem outros vereadores também que têm uma gestão importante na reforma do posto de saúde do bairro São Lourenço. Todos os servidores têm um questionamento, que eu falei com o Giovanni na época que começou a reforma. É um erro que aconteceu, que eu gostaria que não acontecesse nas demais obras do município. Que é o quê? Foi fazer a obra, vereador Jean Carlos, sem perguntar a realidade do postinho de saúde para as pessoas que trabalham na obra, vereador Pedro Mariano. Então, muitas das coisas que estão fazendo lá no postinho de saúde, infelizmente, não é a realidade do posto de saúde. Te falando com o Giovanni inúmeras vezes, falei com o pessoal da enfermagem lá, com o médico, infelizmente vão sair coisas lá que não é realidade do posto. Então, eu gostaria de pedir para que toda vez que a prefeitura fosse fazer uma obra no município, que pudesse fazer uma pesquisa de opinião para as pessoas que estão lá na ponta da linha, que eles sim sabem a realidade. Infelizmente, a reforma vai ser feita, mas infelizmente alguns detalhes não vão estar de acordo com a realidade do nosso postinho de saúde. Então é só isso, devolvo a palavra, muito obrigado. Vereador Gleib Martins, 3 minutos, vereador. Obrigado, senhor presidente. Fazer uso da palavra pela ordem, falar de alguns assuntos que, em vista hoje, bem concorrido a questão do grande e pequeno expediente, mas nós estamos preocupados com diversas situações que vêm acontecendo e nós somos cobrados. Somos cobrados 24 horas, que nós somos barristas, mora no setor, presidente de bairro também, a vida toda lá na Associação da Alexandrina, desde quando militando em política. As pessoas têm nos cobrado muito a respeito do Complexo Antônio Fernandes. Nesse recesso estive lá visitando lá, está praticamente pronto, faltam algumas coisas, a pista de caminhada e algumas medições lá que não foram acertadas, algumas notas lá que estão o entrave lá administrativo. Então, isso está preocupando a população da região e nós ficamos preocupados também, porque é uma expectativa muito grande de toda aquela região, dos moradores daquela região, que vai contemplar não só Alexandrina Antônio Fernandes, vereador Miguel Marrula, mas sim todas as pessoas que gostam de esporte. E vendo que muitas convênios têm alugado quadras, campo, e com a entrega daquela obra,
vai diminuir essa despesa para a prefeitura, porque poderá usar a estrutura do Complexo Antônio Fernandes. Então nós pedimos que o Executivo possa dar uma resposta a contento para que nós possamos inaugurar aquela obra este ano para a população. Outra coisa, senhor presidente, que está mais nos preocupando também, a respeito dessa questão da dengue, da zika vírus, da chikungunya, enfim, essas doenças que estão assolando a nossa cidade. Nós vemos no final de ano a iluminação natalina, eles fazem aqueles buracos lá no centro e para colocar aquelas hastes. Estive lá passando lá cheio de água, vereador Miguel Marrula, passei lá cheio de água aqueles locais. Então é uma preocupação grande. Se faz só final de ano, tem que ter uma tampinha igual isso aqui, colocar uma tampinha lá, que seja põe areia, depois retirar. Mas é uma preocupação da sociedade, é no centro da cidade. As pessoas têm nos procurado a respeito disso, falando por que não essa resolutividade o mais rápido possível. Porque ali está virando um verdadeiro criador de mosquito, a Aedes, nessas orifícios que estão lá. Quando tirou a passarela lá do indo para Bar de Lourdes, ficou também. Foram lá, jogaram terra, resolveu. Mas no centro está essa situação lá complicada. As pessoas preocupadas, os lojistas, as pessoas que frequentam. E não adianta aquela pessoa lá do bairro organizar sua casa, limpar sua casa, manter limpo, que vai ao centro. Pode ser contraída a picada do mosquito da dengue lá no centro da cidade, devido a essa situação. Então, pedimos aí que o secretário Ayr Ganzarola, que é o responsável por essa iluminação natalina, o secretário de saúde tem feito um bom trabalho, mas a própria prefeitura, a própria gestão, na secretaria do Ayr Ganzarola, está deixando a desejar nesse ponto. É isso que eu tinha que falar, senhor presidente, devolvo a palavra. Obrigado, vereador. Sem mais inscrito na uso da palavra pela ordem, sem mais nada a tratar na ordem do dia, encerramos a ordem do dia, iniciando as comunicações. Comunicando. Estou sabendo que ele vai pedir. Comunicando, vereador Alfredo Landim. Presidente, eu quero comunicar a todas as pessoas que usam o usuário lá do posto de saúde do Vivian Park, que pelo posto está em reforma, o atendimento está sendo lá no posto de saúde do Calistópolis. Está toda a equipe do posto de saúde do Vivian Park lá no posto de saúde do Calistópolis. Então, tanto a equipe, tanto o médico, o cirurgião dentista, como todos os outros funcionários estão trabalhando lá no Calistópolis. Então, quem precisar, pode ir para o Calistópolis, que será atendido. Obrigado, presidente. Só isso. Sem mais inscrito nas comunicações e sem mais nada a tratar, sob a proteção de Deus, declaro encerrada a presente sessão.